A luta continua, pessoal! Vem conosco! Programa Milton Moto Aventura na Rádio Ipanema. Sucesso! Que Deus esteja no coração de todos vocês! Programa Milton Moto Aventura na Rádio Ipanema. Pessoal, estamos ao vivo também pelo Facebook. Acesse já facebook.com/Hamilton Moto Aventura. Boa noite a todos. Nosso muito obrigado de coração a todos pelo carinho, pela audiência. Quero agradecer também novamente de coração a esses amigos ouvintes que carinhosamente nos acompanham semanalmente. Nosso muito obrigado de coração por esta super audiência. Só para vocês tiverem uma ideia, pessoal, uma chamada. Semana passada tivemos ouvintes interagindo conosco do Panamá, Chile, Bolívia, Estados Unidos, além de vários outros países, né, Yuri? Que bacana, né? Seja bem-vindo, boa noite, meu amigo. Boa noite, Hamilton. Boa noite a você que nos ouve. Está começando mais um programa Milton Moto Aventura na Rádio Ipanema, 91,1 FM. Também estamos ao vivo pelo Facebook. Nos veja ao vivo direto dos estúdios da Rádio Ipanema e conheça mais nosso entrevistado. Acesse já nosso Facebook. Nosso endereço é facebook.com/Hamilton Moto Aventura. E é isso aí, Hamilton, que bom estar aqui de novo, né? Mais uma vez estamos aqui, muito felizes para conversar com você, ouvinte, sobre o melhor do hobby esportivo. É muito bom receber todo esse carinho da super audiência do programa Milton Moto Aventura na Rádio Ipanema, toda segunda-feira, das 8 às 10 horas da noite. Fique com a gente, tem muita conversa boa e super prêmios. Que legal, Yuri, queria dar boas-vindas ao nosso novo patrocinador, né? Nosso novo amigo, colaborador, o Fábrica Bar, o único bar retrô da região com teto solar elétrico. Não, é chique demais. Né? É, e ainda, pessoal, nessa quarta-feira, dia 27, tem noite de stand-up comedy no Fábrica Bar. Venha rir e se divertir muito no único bar retrô da região com teto solar elétrico. Um dos grandes diferenciais do Fábrica Bar é a variedade, né, de porções, 40 tipos de porções, 11 deliciosas opções de lanches, né? Preço justo, um super atendimento, né? Um ambiente espaçoso, descontraído, ideal para curtir com a família e amigos, mesa de bilhar, pebolim, fliperama, uma linda decoração retrô, Yuri, mas é um lugar muito especial. Com certeza, e é isso. Quarta-feira agora já tem a noite do stand-up comedy no Fábrica Bar, final de semana muito som ao vivo, né? E aberto de terça a sábado, a partir das 17h30. Uhum. O endereço, pessoal, do Fábrica Bar é Avenida Américo de Carvalho, 896, Jardim Europa, pessoal. Repetindo, Avenida Américo de Carvalho, 896, Jardim Europa, Sorocaba, fone 3232-1300. Manda um abraço pro meu amigo Tubarão do Fábrica Bar, esse bar especial. Pessoal, vamos conhecer. Teto solar elétrico, é chique. E aí, tomando um chopinho, uma cervejinha, olhando pro céu, vendo as estrelas. Hoje já tem prêmio aqui do Fábrica Bar, né, meu? Tem prêmio. Hoje tem uma deliciosa porção de mignon, a parmejana fábrica, né? É isso aí, pessoal. Mandem perguntas pro nosso entrevistado e mandem nome completo e RG para concorrer a super prêmios de hoje. Nosso WhatsApp é DDD15-998-234-291. Quem mandar nome completo e RG vai concorrer a uma deliciosa porção de mignon, a parmejana fábrica, oferecida pelo Fábrica Bar, o único bar retrô da região com teto solar elétrico. Também, quem mandar nome completo RG estará concorrendo a um kit da Rádio Ipanema, contendo um CD do Capital Inicial, uma camiseta da IPA, um copo personalizado e super adesivos. Ainda, um delicioso kit, a cervejaria Happy Brew, contendo três deliciosas cervejas artesanais. Também uma limpeza e higienização completa de um aparelho de ar-condicionado, oferecido pela Refrimec Refrigeração e Manutenção Industrial. E especialmente aqui hoje, presente aqui do Marcelo para os nossos ouvintes, hoje também nós vamos sortear três kits contendo camiseta e um exemplar do livro Raízes Rio Amazonas, da Fossa Nascente, escrito pelo nosso entrevistado dessa noite, motociclista e escritor Marcelo Leite. Meu garoto, essa noite. Agora, quem é o nosso convidado especial dessa noite, Yuri? Fala pra gente. Pessoal, hoje a entrevista está muito legal. Teremos hoje o prazer de conversar com um motociclista que já rodou muito pelo mundo. Ele adora fazer grandes viagens. Com mais de 30 anos de motociclismo, já rodou 70 países pelos 5 continentes, incluindo uma volta ao mundo com sua esposa, Beth Rodrigues. Hoje vamos conversar com ele sobre uma expedição que ele fez com mais 4 motociclistas, cada um de um país diferente, da Foz, do Rio Amazonas, no litoral do Pará, até sua nascente mais distante, no Nevado Mismi, a 5.200 metros de altitude, no Peru. Foram 8.500 quilômetros de moto e mais 1.000 quilômetros de barco. Enfrentaram muita poeira, muita lama, terra, um pouco de asfalto, muita água e grandes altitudes. Passaram pelo coração da floresta amazônica e pela cidade mais alta do mundo. Nosso tema é Expedição Duas Rodas, do Pará ao Peru, da Foz à nascente do Rio Amazonas, percorrendo 8.500 quilômetros de moto e 1.000 quilômetros de barco.
Nosso convidado é o escritor, executivo e motociclista Marcelo Leite. O quê? Que entrevista, né, Yuri? Essa, pessoal, não percam, pessoal. Hoje é uma noite muito especial, uma entrevista demais especial. É muita aventura, é muita adrenalina, é muito legal. Nós somos fã do Marcelão, ele está aqui novamente para contar. É essa, isso aí. Né? Mais uma. Só a apresentação dele já está quase um livro aqui, né? Tá faltando quem? Nosso mascote? Quem? Garotinho Aventura? É isso aí! Boa noite, Garotinho Aventura! Olá, pessoal! Boa noite a todos! Muito obrigado a todos pelo carinho, pela audiência! Eu e minha cachorrinha Valentina Aventura, pessoal, amamos vocês! Oh, estamos ao vivo também pelo Facebook! facebook.com/AmiltonBotoAventura! Yuri! Oi, garotinho! Hoje a entrevista é show, hein, cara? Show, hein? Eu sou fã do Marcelão! Ah, eu também sou! Uau, que não cresceu, eu quero ser que nem ele! Ah, é? Ele é meu super-herói! Olha só, super-herói! Esse sim, garotinho! Não tem super-herói motociclista! Não, esse aí é duro na queda, hein? É! Imagine, eu, junto com o Marcelão, conhecendo as raízes do Rio Amazonas! Nossa, acho que ele ia pular no Rio, será? No... Imagine! Aí eu ia levar minha cachorrinha Valentina Aventura e o meu papagaio, Harley Davidson. E daí o papagaio conversava com a Zarara e ia pedindo informação sobre o caminho. Ah, e a Valentina Aventura ia me defender das onças pintadas. Mas será que a Valentina consegue defender você das onças pintadas? Yuri, você não sabe como a Valentina é brava. É brava? Já comeu o sofá de casa inteirinho. Ó, então é brava. É violenta. É violenta. Tá bom, garotinho, já falou demais, né? Já falou demais. Já falou muito. Não, mas nem comecei a falar, Milton. Não, calma, garotinho. Você vai falar, tem a noite inteira pra falar com o Marcelo. Eu sou fã do Marcelo, aí meu super-herói motociclista. Tá certo. Então tá bom. Então beleza. Bom, pessoal, é isso aí. Voltamos já. Primeiro bloco do nosso patrocinador. E vamos voltar com essa entrevista fantástica. Marcelo Leite, pra vocês. Não saia daí. Problemas de alicerce, trincas na parede, não se desespere, chame a Suinvio. Profissionais especializados para orientar e executar. Su, reforço de furações, ligue já, fone 15-3223-5555. Centro Automotivo Fábio Bellini. Oficina mecânica, alinhamento, balanceamento, amortecedores e escapamentos. Rodas e pneus, do aro 13 ao 20. Tudo em 10 vezes sem juros no cartão. Endereço, Avenida Engenheiro Carlos Reinaldo Mendes, 441 Sorocaba. Fone 15-3227-8837. Luke Wings, sabor da América no coração de Sorocaba. Terça, fogo na garagem, onde você monta seu hambúrguer, mais chopes Heineken em dobro. Quarta, churrasco brasileiro, mais chopes Heineken em dobro, mais blues com Marcos Boi. Quinta, tradicional churrasco americano, costelinha barbecue, lanche de cupim, mais blues do país. Sábado, legítimo breakfast americano, das 9 às 11h30. Endereço, rua Professor Francisco de Queiroz, 301, Mangal, Sorocaba. O fone, 15-3033-0502. É isso aí, pessoal! Programa Milton Moto Aventura na Rádio Ipanema, o som que causa! Yuri, estúdio lotado, né? Hoje estúdio lotado hoje, aqui, hein? Vou contar pra você, cara. A gente tem até arquibancada aqui hoje. Que isso, cara? E metade de São Roque, hein? É, viu só? Metade de São Roque. Metade de São Roque presente aqui hoje. Cidade maior, Marcelo. Cidade maior. Bom, é isso aí, pessoal. Que bacana. Muita gente junto com a gente. Participe você, pessoal, que está aí junto com a gente no Facebook. Obrigado a todos pelo carinho, pela audiência. Participe aqui dos nossos prêmios pelo 998-234-291. DDD15, pessoal. 998-234-291. Que hoje são quantos prêmios, Yuri? Sete? São sete prêmios. Sete prêmios, pessoal. Participe com a gente. Valendo um kit da Rádio Ipanema. Muita coisa gostosa do Fábrica Bar e três kits contendo uma camiseta e um exemplar do livro Raízes do Rio Amazonas, presente do nosso entrevistado aqui, Marcelo Leite. Então hoje é especial, mandem e participem. É isso aí, Yuri? É isso aí. Vamos lá, vamos apresentar o nosso entrevistado? É ele agora? Quer apresentar, garotinho? Oh, eu sou fã dele, você vai deixar eu apresentar? Não, daqui a pouco você fala então. Agora. Ah, meu, você fica me provocando. Não, cara, você já vai falar, já. Ele vai falar, né, Yuri? Vai falar bastante. Já vai falar bastante hoje. Bom, então pessoal, hoje o nosso tema é a Expedição Duas Rodas do Pará ao Peru, da Foz à Nascente do Rio Amazonas, percorrendo 8.500 quilômetros de moto e 1.000 quilômetros de barco. Temos o prazer de conversar com um motociclista que já rodou muito pelo mundo, Marcelo Leite. Adora fazer grandes viagens, com mais de 30 anos do motociclismo, já rodou 70 países pelos 5 continentes, incluindo uma volta ao mundo com sua esposa Beth Rodrigues.
E hoje vamos conversar sobre uma expedição que ele fez com mais 4 motociclistas, cada um de um país diferente, da foz do Rio Amazonas, do litoral do Pará, até sua nascente mais distante, no Nevado Mismi, a 5.200 metros de altitude no Peru. Foram 8.500 quilômetros de moto e mais 1.000 de barco, enfrentando muita poeira, muita lama, terra, muita água e grandes altitudes. Passaram pelo coração da floresta amazônica e pela cidade mais alta do mundo. Seja bem-vindo, Marcelo Leite, meu garoto. Uma salva de palmas. Marcelão, seja bem-vindo ao programa, é um prazer tê-lo com a gente. Boa noite, obrigado aos ouvintes, obrigado a esse time aqui do Milton, Garotinho, Yuri, todo mundo. Seja bem-vindo, Marcelo, legal ter você aqui novamente conosco. Vamos lá, Levi. Vamos começar a falar sobre essa expedição? Vamos falar sobre ela? Marcelão, é o seguinte, mais uma vez, né, uma grande experiência de motocicleta, né? Agora, vamos começar perguntando assim, como você teve a ideia de realizar essa expedição pelo Rio Amazonas? É importante a gente contextualizar esse projeto, porque ele é um pouco diferente dos outros projetos que a gente tinha feito antes e que a gente fez depois também. Nem todo mundo sabe, mas assim, a gente veio aqui no programa da outra vez falar daquele projeto da Expedição 5 Continentes, onde a gente deu a volta ao mundo e tudo mais. E nessa expedição, entre outras coisas bacanas que aconteceram, a gente conheceu um monte de gente, um monte de motociclistas que viajam o mundo inteiro, etc. tal, e fizemos algumas amizades fantásticas aí em vários lugares do mundo. E a gente marcou um determinado momento, a gente marcou um encontro com algumas pessoas que a gente tinha mais intimidade, para a gente se ver, para a gente trocar ideias e tudo mais, e a gente fez isso num acampamento na capital da Mongólia, em Ulan Bator. Isso foi em 2012, né? Era o verão, então os europeus, assim como na América do Sul, muita gente no verão vai para Ushuaia, etc. tal, na Europa, os grandes aventureiros, ou eles vão para a África, ou eles vão para a Mongólia. É esse o sonho de todo mundo, né? E a gente estava discutindo, a gente ficou alguns dias juntos, que projeto a gente poderia fazer uma vez todo mundo junto, que seria legal pegar gente de vários países e trocar algumas experiências assim, né? E a gente teve várias ideias, a maioria delas foram... A ideia durou 5 minutos, depois foi pro lixo, né? como acontece quando tem muita energia coletiva para ter alguma ideia. E no meio dessas chuva de coisas absurdas e outras nem tanto, veio uma ideia de a gente fazer alguma coisa pela Amazônia, mas a gente não sabia direito o que é, né? E, ao mesmo tempo, tinha uma ideia de fazer alguém colocou a ideia de fazer o Rio Nilo de ponta a ponta, né? Na verdade, a gente já fez... durante a nossa expedição, a gente fez o Rio Nilo de ponta a ponta, mas não como um projeto, né? Então, tinha umas ideias assim, e aí alguém falou, não, Amazonas não, precisa ter alguma coisa mais específica, né? E aí veio a ideia do Rio, de fazer alguma coisa em volta do Rio, etc. e tal. E aí todo mundo ficou empolgado com essa ideia e eu comecei um tempo depois trabalhar de forma um pouco mais séria para estruturar um projeto e falar com patrocinadores, etc. etc. e tal. E aí eu percebi o seguinte, tinha uma oportunidade tanto de curiosidade minha, pessoal, e da Beth também, e uma vontade também dos patrocinadores principais que a gente estava falando na época, de não necessariamente estar falando que eu digo, porque a ideia era ter um produto desse projeto e seria um livro. A ideia de fazer um livro bonito, um livro fotográfico, etc., tal, que a gente nunca tinha feito, né? A gente tinha feito um livro escrito, né, sobre a Expedição dos Cinco Continentes, e quando eu fiz o livro do o Estrada para os Sonhos, o que eu percebi? Eu tinha guardado muito texto, muito recordações das minhas experiências, e eu tinha muito pouca foto. Então, às vezes, eu queria mostrar como é que era um lugar bacana que a gente tinha vivenciado, e eu tinha muito pouco material. E é uma judiação, porque eu não consegui fazer um... Muita gente falava, por que você não fez um vídeo? Por que você não fez um filme? Eu falei, não fiz porque eu não tenho material nenhum, assim, o meu material é muito ruim, né? Então, dessa vez, eu falei, ah, não, agora vamos fazer esse negócio de forma profissa, né? Só que para fazer isso de forma profissa requer um monte de coisas, né? Requer conhecimento, requer equipamentos, requer
equipe profissional, etc. E tal. Então o projeto foi ficando grande. À medida que a gente foi colocando requerimentos dele, ele começou a ficar um bicho grande. E aí não demorou muito para a gente, conversando com... A gente fez uma grande conversa com o pessoal da Universidade de São Paulo também, pessoal da Escola de Cinema. A gente fez alguns bate-papo com os principais patrocinadores nossos. E a gente chegou à conclusão seguinte: o que tinha de uma história bacana que seria legal para todo mundo, seria legal para mim, seria legal para o produto livro, né? Que era o seguinte: em vez de contar uma história de uma aventura de moto, o que a gente fez foi o seguinte: vamos fazer um retrato de como é a vida ao redor da pegar o Rio Amazonas como a espinha dorsal do projeto, né? E a bacia toda do rio, que é muito mais do que o rio simplesmente, né? E a gente começou a estudar e a gente viu logo de cara, e depois isso se mostrou de forma mais intensa na realidade, que a diversidade do ponto de vista de natureza, do ponto de vista de gente, do ponto de vista de etnia, do ponto de vista cultural, é uma barbaridade, é um negócio absurdo, absurdo. E a gente que mora aqui no sul do país não tem noção disso. Eu não tinha. Eu tenho certeza que a maioria das pessoas também não tem. Não tem. Né? Não tem. Então o que a gente se propôs a fazer? Foi aí que começaram a brilhar os olhos de todo mundo. Dos patrocinadores, do pessoal da universidade, da editora e todo mundo. Assim, cara, vamos fazer um retrato do ponto de vista cultural, né? Do que tem em volta da bacia do Rio Amazonas de ponta a ponta. Tem coisas muito diversas de ponta a ponta. Aí você vai perguntar, e a moto? A moto, na verdade, ela não foi o objetivo fim do livro, do projeto, mas ela foi o instrumento, o meio que viabilizou tudo isso. Com certeza. É claro que, se você não gosta de moto, eu adoro, sou apaixonado por moto, mas ela não foi o todo mundo que estava envolvendo o projeto, inclusive a equipe, etc., todo mundo apaixonado por moto, todo mundo viajante, experiente, cabelo branco, careca, tanto rodar de moto. Mas não foi esse o nosso apelo principal, né? Então a gente acabou fazendo um projeto para gerar um livro e para gerar um vídeo, né? Depois eu vou contar um pouquinho mais sobre isso. Então, esse era o objetivo do projeto, tá? Retratar toda essa região de uma forma que é heterogênea. A gente montou duas equipes de projeto, já introduzindo esse tema para a gente depois ficar mais claro para todo mundo. A gente montou uma equipe de pilotos. A gente selecionou a dedo, né? Só cara experiente, e a gente procurou que as experiências, tanto de moto quanto de outros conhecimentos que cada um tivesse, fossem complementar. Brevemente, quem são quem formava essa equipe de pilotos? São cinco pilotos inicialmente. Eu, um mísero brasileiro, né? E na verdade eu estava convidando eles para vir para a nossa região. E aí o que eu tinha? Eu tinha o Guy Matthew, que é um inglês, né? Que é um cara que tem ele tem um tipo de experiência de moto diferente da minha, né? Mas ele é um motociclista bastante experiente também, ele era o mais novo da turma. Depois eu tinha o Chris Cooper, que é um australiano, que na Austrália ele é super conhecido, porque ele é tido como um dos maiores aventureiros na Austrália, toda hora ele está em revistas, vídeo, filme, etc. Ele é um cara sensacional, e quando eu falei para ele, vamos para a Amazônia, Chris? Ele disse, amanhã? Na hora. Tô dentro, vocês são tudo louco, por isso que eu tô com vocês. E o Jean Christophe, que é um francês que a gente se gosta muito, a gente se conheceu na estrada, a gente se conheceu na Mongólia, na verdade, e a gente rodou muito junto, a gente fez toda a Ásia Central, o Irã, tudo isso, a gente passou meses junto e convivendo com coisas boas, coisas ruins, dificuldades, momentos que vão marcar a nossa vida para sempre. Então isso você cria uma liga muito forte com essas pessoas, né? Então vira irmão pro resto da vida. Então o Jacques Christophe, francês, né, no grupo, e o Júlio Velastegui, que é um equatoriano, que também a gente se conheceu na Colômbia, depois a gente viajou junto até o México, junto. A gente também ficou meses junto, passando terrengue junto, depois numa outra, quando a gente estava voltando da expedição Cinco Continentes, a gente ficou com a família dele, então foi um negócio assim, criou laços antigos e ao mesmo tempo um cara experiente, etc, tal, blá, blá, né? Então foi essa equipe dos motociclistas, né? Só que a gente tinha um desafio: como é que eu vou gerar fazer um filme, fazer um livro fotográfico só a gente, né? Então a gente foi buscar apoio da Escola de Cinema da Universidade de São Paulo,
E a gente montou uma equipe de estudantes, na verdade, eles eram estudantes do terceiro ano, né? Então, a gente teve três, vamos dizer assim, estudantes de cinema junto com a gente, e eles entendiam muito de cinema, etc, tal, garotada, com sangue novo, etc, tal. No entanto, os ambientes que a gente teve, eles foram se apavorando, porque era tudo garotinho, de classe média, etc. Quando você começa a enfiar na Amazônia, eles vão desistindo. Tanto que a gente logo no começo, a gente teve um que pediu para sair mesmo. Verdade. Verdade, não aguentou. Aguentou o tranco. E comandando essa equipe, então eu estava comandando a equipe dos pilotos, e comandando essa equipe de cineastas, que eles faziam muito mais do que só filmar, foi a Beth. E a Beth, quem conhece ela, sabe que ela é... A Beth é porrada o dia inteiro, né? Não tem dia ruim. E ela comanda, dá ordem, desmanda, manda, briga, bate no cara do exército, da polícia, então em mim, né? Então em todo mundo. Então o que a gente fez, na verdade? A gente fez o seguinte. Quando podia, nas regiões que podiam, essa outra equipe, eles estavam de carro, de 4x4. Em alguns lugares deu para fazer isso. Em outros lugares, eles foram de transporte comum, de ônibus, de caminhão. Eles pegaram avião em determinado momento e barco também. Então, essas duas equipes, que aconteceu? Às vezes a gente estava junto, às vezes a gente se separava e depois se encontrava de novo. Né? E assim foi o tempo todo. Né? E em alguns lugares eles tiveram um papel fundamental com tudo que diz respeito às comunidades indígenas. A gente teve com 4 comunidades indígenas. 3 no Brasil e 1 no Peru, na Amazônia Peruana. Em lugares bem diferentes, a gente escolheu a dedo, que fosse diferente mesmo, para que elas fossem, de retratasse comunidades de ambientes físicos diferentes, portanto de cultura diferente, para a gente ter uma amostra também. Foi feito um planejamento em cima da... A gente ficou quase um ano para conseguir essas coisas, né? Estudando, fazendo contato, batendo a cabeça, ouvindo um monte de não, que é assim mesmo que esses projetos acontecem. Com certeza. E aí, o que acontecia? Sempre que possível, a Beth e essa garotada chegavam antes de mim. Então, eles chegavam um dia antes, por exemplo, para chegar na comunidade indígena. Então, quando a gente já chegava, já estava tudo mais macio, mais tranquilo, você tá, quando a gente chegava, etc. Quer dizer, o trabalho de desbravar os contatos e ser simpático, etc., tal, é ela que fazia. Aliás, ela é muito mais simpática do que eu, então fica muito mais fácil. Então, é essa pegada que a gente vai falar hoje aqui no programa. Então, foi um projeto para montar um vídeo, para montar um livro, né? E a gente teve basicamente duas equipes trabalhando separadamente. Ok? Legal, legal. Vamos começar então, vamos falar do primeiro percurso, né, que você fez. Você saiu da onde, Marcelo? São Roque. Eu estou brincando, mas todos os nossos projetos saem de São Roque e chegam em São Roque em algum momento, né? Estou brincando, mas é assim. Antes da gente, talvez. Deixa eu falar rapidamente assim da fase de preparação. Legal, legal, né? Legal, vamos lá. A gente, primeiro, uma das coisas é tinha que estudar muito o que a gente queria investigar, o que a gente queria estar vendo, o que a gente queria retratar. Então a gente gastou muito tempo de telefone, e-mail, blá blá blá. Imagina. A gente conseguiu patrocínios, e isso demora, e não é tão trivial assim, conseguir o projeto por conta das coisas que a gente ia querer fazer. Se tornou um projeto que precisava de recurso financeiro razoável, né? Então a gente precisava de patrocinador com vontade. Quantas pessoas no total, entre pilotos e... São 5 pilotos mais 4 pessoas da outra equipe. Então estou falando de 9 pessoas. 9 pessoas. 9 pessoas. Né? Então o que a gente conseguiu? O patrocinador principal, o patrocinador master, que foi o que deu o empurrão inicial que viabilizou tudo, foi o programa Smiles, programa de milhagem Smiles, né? E eles foram fundamentais em vários aspectos, não só do ponto de vista de aporte financeiro, mas do ponto de vista logístico também. Foram eles que foram buscar os pilotos em tudo quanto é lugar do mundo e foram eles que devolveram os pilotos depois também. Né? Trazer um cara da Austrália, da Inglaterra, etc. Tal, isso custa. Não, né? E eles se responsabilizaram integralmente por tudo isso. Mais um aporte e suporte ao projeto, etc. Tal. A BMW do Brasil... nos cedeu 5 motos, 5 GS800, zeradas, né? E a gente devolveu 2 meses depois, judiadas, destruídas. Mas depois a gente conta um pouquinho o que a gente fez com essas motos. Né? A Metzeler teve uma ajuda muito bacana com a gente,
não só em termos de aporte financeiro, mas também pneu, logística disso tudo, o representante deles lá em Manaus, e assim foi. Então eles também tiveram um papel fundamental. E a Mormai entrou nos ajudando com... A gente queria ser uma equipe, então não é cada um de um jeito que bem entendesse, né? Vai lá, Felipe, com o seu capacete, eu vou com o meu. Não é assim que funciona num projeto desse, né? Então a Mormai, ela entrou com capacete tudo igualzinho para todo mundo e jaqueta para todo mundo, etc. Então a gente parecia uns robozinhos. Porque... Todo mundo igual. Todo mundo igual. Lindo, então você, quem é esse cara nessa moto? A foto tá bonita? Então sou eu. O cara tá no chão, mano, então não sou eu. Não, não sabe nem direito quem é, né? Ficou bonito as fotos, tudo igual. Ficou legal. Então esses foram os nossos patrocinadores e, óbvio, com o convênio com a Universidade de São Paulo, que também foi fundamental. Tá? E a editora Gente, que é a editora que depois trabalhou com a gente toda a elaboração do livro, distribuição, etc, etc e tal. Então esses foram os atores, né? Assim. Eu trouxe comigo hoje aqui mais do que amigo, mas o Felipe, da Felipe Motos, de São Roque. Ele que me ajuda em todos esses projetos, com toda a parte de moto em si, né? De preparação das motos. Ele que aconselha, faz isso, não faz aquilo, vamos fazer isso, vamos preparar assim, etc. E essas motos, antes a gente recebeu 5800 GS, branquinha, lindinha, zero quilômetro. Novinha, cheia de plástico no banco, etc. E essas motos que a gente vai enfiar lá pra cima. O que a gente precisa fazer nelas? Né? E aí a gente... Felipe, help. Pense. Basicamente, as motos já eram motos boas, né? A única coisa é que o uso delas ia ser muito pesado, né? Ia ser um uso bem, terreno bem pesado. Então a gente partiu para a parte de protetores, né? A gente fez bastante protetor de motor, de carenagem. E adaptamos os pneus, parte de câmera, que também o pneu tem que andar um pouco mais murcho, e como as motos são grandes e pesadas, ia judiar bastante disso, né? Mas acredito que no fim deu tudo certo, né, Marcelo? A parte do paralama também que a gente acabou levantando, né? A gente teve que levantar um pouco a parte de paralama, porque ela é muito barro, né? E as motos, apesar de elas serem já uma moto off-road, não é para todo esse off-road, né? Com certeza. Então a gente acabou... Na verdade, todas as ditas big trails, que em tese deveria ser de uso misto, nenhuma está preparada para andar na lama. Essa é a verdade. Por conta até do paralama. Então aqui foi uma das coisas que o Felipe puxou logo no começo, falou... Cara, vocês vão pegar a lama doidado, isso aqui vai travar tudo, não vai rolar. Então uma das primeiras coisas a fazer é levantar o paralama. Ele tem que dar uma mexidinha também no circuitinho de freio, nos flexíveis para poder fazer isso. Parece simples, mas não é tão trivial. Né? Mas as motos foram usadas por muito tempo, né, no off-road pesado. Com lama, né? Com muita lama, né? Um off-road muito pesado. Não, porque você pega, por exemplo, o pessoal do Dakar. No Dakar não tem lama. Né? É verdade. Tem areia, tem terra, mas não tem lama. Então eles tem um monte de caras com paralama lá embaixo. Né? Então, aqui não, a gente tinha, sem querer comparar, pelo amor de Deus, não é isso, mas é que aqui a gente ia passar por lugares com lama, e na Amazônia tem trecho de lama argiloso, que é um grude, e parece uma cola. Né? Então isso foi legal. Outra coisa também que o Felipe também insistiu, e eu acho que foi uma boa pedida, foi colocar os protetores de aro, que foi na parte de câmera, né? Os pneus reforçados, porque o peso era bastante, e as cintas de aro também acabam reforçando ali a parte de câmera, e não deixa o raio furar, né? Eles andam com bastante tempo com o pneu murcho, para poder dar uma extração na terra, e acho que foi uma boa pedida isso daí, né? Livrou assim, de bastante... A gente teve muito problema de pneu, mas eu acho que se a gente não tivesse feito isso, a gente ia ficar o dia inteiro trocando pneu, né? A gente teve... Tipo, 5 pneus furados? 7. 7 furos de pneu e 2 câmeras estouradas. Né? Então, e quando uma de manhã, outra no dia seguinte, esse pneu para. Chega, né? Mas é isso. Foi isso. Então, com o projeto em mente, já estruturado, patrocinadores tudo bonitinho, tudo assinado, as motos chegaram, o Felipe dá um trapa nelas, já tudo preparado, etc. Tá, o que a gente fez? A gente foi para... A gente ia começar o projeto da Foz, quer dizer, da onde o rio se encontra com o oceano, a 80 quilômetros de Belém, chamada Curuçá. E na verdade, essa cidade, ela tem praia de mar, ela tem o rio chegando e ela tem mangue. É tudo uma mistureba só, porque é tudo coisa grande, tudo gigante, né? Então é uma cidadezinha, assim,
Se alguém de vocês for para Belém um dia por algum motivo, dedique um dia a conhecer Curuçá. Porque é incrível, é super bonito, tem um folclore super legal. É uma cidade que realmente vale a pena passar por lá. A gente começou oficialmente nossa expedição a partir de lá. A gente foi por terra, a gente saiu de São Roque para lá e a gente começou oficialmente essa expedição a partir de Curuçá. Tá? De novo, né? Naquelas liga, fazendo contato, a gente fez contato com a prefeitura pedindo dicas de coisa, de cultura e tal. Você sabe onde a gente ficou em Curuçá? Na casa da prefeita. A gente ficou hospedado na casa da prefeita. A prefeita tinha uma casarona. Ele falou, não, vocês não vão ficar em lugar nenhum aqui, né? O melhor lugar para vocês ficarem é na minha casa. Então a gente ficou na casa da prefeita. Então já começamos com o pé direito. Aí sim. Alto luxo, né? Com sucos de manhã. Bom demais, pô. Maravilhoso. Já começou bem, né? Começamos bem. Bom, então vamos lá. Então nesse trecho, o que a gente fez? Saindo dali, a gente, obviamente, qual que era a ideia? É seguir o máximo possível por terra, né? Mas dentro da bacia do Rio Amazonas sempre. Então o que a gente fez? Dali a gente passamos por Belém, depois a gente foi descendo um pouco mais até um lugar chamado Novo Repartimento. Tudo isso é asfaltado, tá? Só em novo Repartimento começa o entroncamento com a BR-230, que é a Transamazônica. E ela é asfaltada um pouquinho, um trecho até Altamira. E Altamira, para quem não sabe, é uma cidade que está muito no noticiário, porque ela é a cidade base da usina de Belo Monte, que é uma usina super polêmica, volta e meia reaparece nos jornais, e quem passa por lá, como a gente passou, dá para entender o que é. É uma construção gigantesca, gigantesca. A Altamira é uma cidade que hoje tem em torno de 80 mil habitantes, e nos finais de semana, os trabalhadores da usina descem para a cidade. A cidade não tem infraestrutura nenhuma para abrigar essas pessoas. Descem 40 mil pessoas no final de semana. Uma cidade de 80, né? Então, é o caos total. Caos em todos os sentidos. Em todos os sentidos. Não tem uma infraestrutura que comporte. Hoje tem criminalidade pesada lá, todo mundo anda armado. Trânsito caótico, os preços na lua. É um horror. Fizemos amigos bacanas ali, que nos deram um apoio legal em Altamira. A partir de Altamira, a Transamazônica acabou o asfalto, e aí você começa a Transamazônica como a gente imagina que seja. Uma coisa que você descreve no livro, Marcelo, é que vocês se surpreenderam com como a motocicleta é muito utilizada para se locomover nessa região do país, né? Isso é uma coisa que no livro está em vários lugares. Mesmo nesse pedaço, a gente ainda está no Pará, ainda tem uma certa infraestrutura e tal. E a gente já começa a ver, assim, a quantidade, quando você vai nesses lugares, a quantidade de motinho pequena, um monte. E não é só dos caras bonitão que nem esse público aqui rodando de moto. Não, tem uma a família inteira em cima da moto, sabe? O cara levando a roçadeira e o filho para a escola e a avó dele junto, o quatro cachorro. Quatro em cima de uma moto. E assim, é o meio de transporte daquela região, né? E a moto mudou a vida dessas pessoas. Elas podem ir trabalhar, podem levar criança na escola. Muda completamente. Elas têm uma mobilidade que elas não tinham antes, né? Só que o que vai acontecer? E a gente vai ver isso ao longo dessa jornada aqui. Quanto mais você se enfia mais para o interior do Amazonas, mais isso é verdade. Quando você vai para o Alto Solimões, que não tem estrada nenhuma, e todo mundo imagina, não, ali é só canoa, voadeira e barco. Não é verdade. Tem canoa, barco, tem tudo isso, mas tem motos. As pessoas, mesmo os ribeirinhos, e no livro a gente mostra isso, eu vou contar mais em detalhe para vocês. Mesmo os ribeirinhos, o ribeirinho é aquele cara que mora com a família, num pedaço de terreno à beira do rio, e não tem nenhuma via para ele chegar ali, a não ser a água, né? Então, o que ele tem como meio de transporte? Uma voadeira. O voadeira é um barquinho baixinho, de fundo chato, né? E com motorzinho de popa, né? Aliás, todos os motores de popa das voadeiras são Honda. Então, assim como tem a CG no mundo de duas rodas, que detona em termos de mercado, no mundo de amazônico, é a Honda também, a versão CG aquática, vamos dizer assim, que é um motorzinho de popa lá, né? Claro que se tivesse
a versão do Profeta ia ser uma com 660 mil quilômetros. Sim, logicamente. Ia ser diferente. Ah, né? Ninguém ia poder tocar nela, aquelas coisas. É. Mas, bom, e aí o que acontece? Mesmo esses caras ribeirinhos, você vê lá, o cara tem duas voadeirinhas ali na margem do terreno dele, e aí ele tem uma motinho. Aí o que esse cara faz com essa motinha? Se não tem trilha, não tem nada para ele fazer aí. Ele põe a motinha dentro da voadeira, é quando ele vai para a cidade, porque todos eles, uma hora ele chega na cidade, né? Ele tem que ir para a cidade, porque na cidade tem a escola dos filhos, na cidade tem o mercadinho, é onde ele vai no médico, é onde ele precisa ir lá para o Caixa Econômica Federal. Quer dizer, em algum momento ele precisa ir para a cidade, ou ele vai vender as coisas que ele produz, né? Produz mandioca, peixe, etc. Ele precisa ir lá, receber dinheiro, etc. E o que ele faz? Ele põe a voadeira, pega a motinha, puf, e na cidade ele vai se deslocando com a voadeira. Isso é verdade tanto no Alto do Amazonas, no Alto Solimões, lado brasileiro, como no Peru também. Então só dá moto e barco o tempo todo, né? Moto pequena, né? E aliás, por incrível que pareça, diferente do mundo urbano que tem muita CG, né? Nesses lugares a moto mais desejada, assim, mais assim, o auge do sonho do cara é ter uma moto, é uma Bros. Né? Olha! Por conta das características dela, né? E tem, por incrível que pareça, tem muita... Pop, sabe a Pop 100? Pop 100. Pop 100 com um pneuzinho... Mas pra carregar no barquinho é ideal, né? Não, então, com um pneuzinho barrento lá... É, pra carregar no barquinho é ideal. Então é uma Pop 100 off-road, entendeu? É o top. É o top. Tem muita. Dream? Aquelas Dream antiguinhas, lembra das Dream? Não vi isso muito não, mas Pop 100 e Bros de monte. Bros de tudo quanto é estado físico, né? E anos, etc. Que não vendeu no Brasil, aqui no Brasil inteiro vendeu lá, Pop. Acho então que... é muito importante isso. E a gente já começava a ver isso ainda no Pará, né? Essa região do Transamazônico no Pará é uma região onde você tem muito fazenda, você tem muito desmatamento, você vê os madeireiros derrubando árvore e tudo mais. Alguns lugares são bonitos e outros são tristes por conta desse tipo de coisa que você está vendo. A época que a gente foi exatamente agora. Hoje é dia 25, né? Foi dia 25 de setembro que a gente saiu de Curuçá. Tá marcando assim, cravado. Por isso que marcamos a entrevista hoje. Nem que se tivesse combinado, a gente conseguia. Então, a gente já estava pegando o finalzinho da época de seca, né? Já estava acabando a época de seca, a gente já estava entrando num período mais perigoso. Mas nesse período, o que acontece? Nesse trecho transamazônica, já está alguns meses sem chover, então você pega terra com muita poeira, e tem uns buracões por conta... Vamos entender uma coisa. É uma estrada sem pavimento, né? sem asfalto, numa região muito quente que chove adoidado durante o ano. Então o que acontece? Tem uma época do ano que aquilo é água. Água de meio metro de altura. Então, a água que fica lá por meses, ela cava toda aquela terra, deixa a terra toda mole. Aí o que acontece? Diminui a chuva e com esse calorzão, a terra que estava lá embaixo toda mole, vira lama, né? E aí quando você entra no período de seca, essa lama que está toda retorcida, quando ela seca, ela não é dura, né? Porque ela foi amolecida. Então vira pó, vira areião, né? Nossa. Então é isso que acontece. Então, nesse trecho, você tem... às vezes, você tem trechos bons, assim, um, dois dedinhos de pó e você vai embora. Mas o grande perigo é que você tem umas panelonas de areia que nem sempre você entende que aquilo é um panelão. As cores são tudo laranja, amarelão, tudo misturado. E nem sempre você percebe que tem um panelão de areia ali. Então, às vezes é perigoso por conta disso. Você está vindo super na boa, confiante. E quanto mais confiança que você faz, puxa mais. Né? Sim. E aí, essa receita é para você se dar mal, né? E esse poeirão, ele tem um nome, né? Os pessoal de lá chamam isso de poaca. Poaca. É pó pra tudo quanto é lugar. E esses panelões, eles chamam de panelão de poaca. Né? Nessa época do ano acontece isso. Né? Tem a época que é pura lama. Né? Então a gente foi descendo ali no sul do Pará. E umas regiões super... tem muitas cidadezinhas. Entre as cidades não tem absolutamente nada. Né? Não tem aldeia, não tem comunidade, não tem nada. Mas você tem várias pequenas cidades de 10, 30 mil habitantes, coisas desse tipo, né? Que essas cidades nasceram com a vinda da Transamazônica na década de 70, né?
Lembrando que a Transamazônica foi construída pelo governo federal na década de 70, numa ideia de ocupar a Amazônia. Né? Por incrível que pareça, já nessa região e mais adiante a gente vai ver mais ainda, muitas das pessoas que estão ali são colonos que vieram na década de 70, a maioria deles do sul do país. É catarinense, é paranaense e é gaúcho. Né? Então, as pessoas aqui de São Paulo não imaginam que você está lá no sul do Pará, na Transamazônica, etc. Você parou num lugar, a pessoa está tomando chimarrão. Falei, será que eu estou no lugar certo? Não, é isso mesmo, porque os carinhas foram para lá, os colonos, e são descendentes, inclusive de alemães, olho azul e tudo mais. Então é índio misturado com descendente de alemão. É isso que a gente vai ver. Europeu. Com europeu. Índio com europeu. É que nesse primeiro trecho da Transamazônica é o primeiro contato de vocês com uma comunidade indígena, não é? Na verdade, o que aconteceu? A gente foi descendo, a gente foi já no estado do Pará, a gente foi até Rurópolis, que ainda é na Transamazônica, daí a gente saiu da Transamazônica e subimos em direção ao Rio Amazonas, né? Onde ele se encontra com o Tapajós. O Tapajós é um rio lindo, maravilhoso, de água transparente, com ouro, diamante, um monte de coisa no Tapajós, e eles se encontram em Santarém. Né? Santarém é uma cidade famosíssima, porque ela foi fundada pelos portugueses, pelos jesuítas, etc. Tal. Tem um monte de celebrações religiosas e tudo mais. E do ladinho de Santarém, faz parte do município de Santarém, uns 15 quilômetros de Santarém, tem um negócio que muitos de vocês já devem ter ouvido falar, ou já estiveram, chamado Alter do Chão. É simples. Só é paraíso lá. Só para vocês terem ideia, tem uma publicação. O TripAdvisor, que é famoso no mundo inteiro, ele que faz classificação dos melhores lugares para viajar, etc. Tal, ele diz que a praia mais bonita do Brasil é Alter do Chão. Então, a praia mais bonita de um país cheio de praia de mar é uma praia de rio. Né? E é lindo de morrer. No livro tem umas fotos super bacanas sobre isso. É muito bonito mesmo, então, pessoal. Então, você tem a mata fechada e daí no meio. Do nada, você tem ilhas de areia branca, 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 né? Aquela água do rio transparente, como se fosse uma piscina, né? Então, o negócio é assim, você tem mata, você tem água, e o que acontece? Essa água, ela sobe e desce durante o dia, mas ao longo do ano, tem período do ano, tem uma ilha principal onde a gente vai lá, tem boteco de madeira, tem restaurantezinho de madeira, tem uns peixinhos, uma boa cerveja, etc. Tem uma época do ano que eles ficam completamente submersos. O cara lá, ele amarra as cadeiras, as coisas, tudo com corrente e deixa debaixo d'água. E um mês depois ele vem e pega de volta. É muito louco esse negócio. Mas é super bonito. Depois a gente desceu de Alter do Chão para retomar a Transamazônica, já na região onde tem o Tapajós, ainda no sul do Pará. E nesse pedaço, cada vez mais poaca, cada vez mais esses panelões. E o que aconteceu aí? Teve um dia que a gente saiu bem cedinho, era um dia que estava bom, a gente estava rodando bem, estava rendendo bem, você vai se empolgando, né? E estava eu e o João Cristóvão lá na frente, e daí a gente deu uma parada e ninguém chegava. Eu falei, nossa, a gente é bom piloto pra caramba, né? Os caras não conseguem alcançar a gente e tal. E passa 15 minutos, meia hora e nada. Eu falei, isso não é bom. Tem coisa ruim, né? Não é possível que a gente seja tão bom, né? Tem alguma coisa errada nisso. E a gente voltou. Tendo que a gente voltou, o que aconteceu? O Guy, que era o piloto inglês, ele pegou uma dessas poacas e a gente não sabe direito como isso aconteceu, mas o fato é assim, a moto dele está no meio da mata, porque você tem a pista, né, cheia de areião, e você tem a mata fechadona aqui do lado. Né? A moto dele estava jogada lá para dentro. E o que aconteceu, depois a gente foi entender, ele pegou essa poaca e ele, de algum jeito, tentando sair dessa situação, ele deve ter fixado o pé esquerdo e deve ter prendido na areia o pé dele. E aí a moto foi, e com todo o peso da moto, seguiu ainda alguns metros, ou seja, prendeu o pé e a perna torceu. Virou. Virou de torcer, de quebrar tudo lá dentro. Né? Chegou a rasgar a bota dele. Né? Então, daí que aconteceu. Por sorte, quando aconteceu toda a situação, e ali é um trecho em que às vezes você fica horas e horas, e não passa nada, não passa caminhão, não passa bicicleta, não passa nada. Eu não sei como, a sorte que esse cara teve,
gente fala até que foi a rainha da Inglaterra que fez uma comunicação direta com Deus para enfiar a mão lá e tirar ele de lá. Nesse, assim, demorou 5 minutos depois que ele estava lá, os outros companheiros já estavam lá ajudando, tentando fazer alguma coisa. Veio uma Kombi velha, mas uma Kombi de ambulância, uma Kombi ambulância do município de Rurópolis, nossa, que era a cidadezinha anterior, que ela tinha ido levar uns médicos para uma comunidade e estava voltando. Então, assim, do nada me aparece uma ambulância. Então eles já enfiaram umas injeções no cara para dar um apagão nele, etc. Então, um primeiro socorro. Levaram pro postinho que tinha em Rurópolis, e aí o médico e nós todos juntos, a partir daquele momento, aí chegou a Beth com o pessoal, daí a Beth tomou conta da situação. Aí o que aconteceu é o seguinte, o cara falou assim, olha, tá tudo esmiuçado a perna dele, vocês têm mais ou menos, ele precisa ser operado, e tem mais ou menos de 6 a 8 horas para a gente fazer uma intervenção nele, porque depois disso, você tem os miolinhos do osso que começam a entrar na circulação. Sim. E o cara pode ou perder a perna ou pode morrer mesmo. Porque se isso entra na circulação, coração, etc., você já era. E o cara falou assim, e eu aqui em Rurópolis não tenho a menor condição de fazer isso. Não tem estrutura, não tem... Não tem. Então vocês têm que levar o cara para Santarém. Eu empresto a ambulância, eles vão com vocês. É uma estrada complicada. Vocês têm que decidir isso agora. Não tem o que pensar. Bora, né? Aí fomos para a ambulância, tudo. A gente acabou ficando em Rurópolis. Aí a Beth, com mais uma pessoa da equipe deles, e mais o cara da cidade, pegaram a ambulância e foram para Santarém. Chegando em Santarém, tinha um hospital particular. E aí tinha um... O que acontece? Essa região tem muito garimpeiro. Muito, muito, muito garimpeiro. Então tem dinheiro. Tem dinheiro circulando. Então você fala assim, nossa, será que eu vou achar um hospital padrão Einstein num lugar desse? Claro que não, né? Mas é engano. Claro que sim. Porque como tem dinheiro, então vocês têm muito médico bom aqui que foi fazer o seu dinheiro lá. Assim como tem um cara que vende som de primeira qualidade, ele abriu uma loja lá para pegar o dinheiro do primeiro garimpeiro que ganha dinheiro. O cara que tem uma oficina mecânica, o Felipe Motos, que resolve ganhar dinheiro, ele vai lá para um lugar... Legal. Então, são coisas de Brasil que a gente não tem noção olhando aqui de São Paulo, né? Sorocaba, etc. E aí o que aconteceu? Ele teve a intervenção cirúrgica, foi bem cedido, ele pôs 2 placas de titânio e 18 pinos, porque estava tudo estraçalhado a perna do cara, né? 18 emendas, né? Cada pino é uma emenda, né? É um negócio desse que quebrou em 18 lugares. É um reparo mecânico. Sim. E com duas placas aqui para fazer a emenda toda. Só para encerrar esse assunto, só vou encurtar esse assunto. Ele ficou 2 dias lá, até ele ser autorizado a pegar a embarcar de um avião que mandava para São Paulo. Chegou em São Paulo, o que aconteceu? Quem foi cuidar dele em São Paulo falou assim, cara, esse cara sofreu uma cirurgia super complexa, né? No meio do nada, lá no interior do Pará, o que a gente vai fazer? O inglês, tudo com suporte até da embaixada aqui, etc. Tal, levaram ele para o Einstein, um dos hospitais de melhor reputação que tem no Brasil. Aí o médico do Einstein examinou ele, fez tudo quanto é coisa e falou assim, olha, tá perfeito, não tem o que fazer. Agora você tem que continuar seu tratamento, etc. Tal, legal, muita, legal. Muita fisioterapia, etc. Tal. Tá bom. 15 dias você não pode pegar avião para a Inglaterra porque não dá, é muito longo, você não vai conseguir. Eu não te autorizo, tá bom. Passou 15 dias, ele foi para a Inglaterra. Chegando na Inglaterra, o que aconteceu? O mesmo raciocínio. Pensa bem. Se pense como um inglês. O cara teve um acidente no Brasil, que é um país, sei lá, no fim do mundo, né? No Amazônia, fez uma cirurgia, etc. Vamos para o melhor hospital da Inglaterra, vamos examinar isso. O cara examina, o que ele falou, ó, eu não sei quem fez esse negócio, mas assim, o cara fez um trabalho que eu não conseguiria fazer nesse hospital e com o melhor produto que ele tinha, as melhores placas de titânio, pino, etc., que eu nem sempre eu tenho aqui no hospital de Londres. Então, cara, daí ele ficou 1 ano de fisioterapia, etc., hoje ele tá andando de moto, tá tudo legal. Lá, mas era para ele ter perdido a perna ou ter morrido. É. Pessoal, vamos de rock and roll? Vamos nessa? Vamos nessa. Pessoal, não sai daí, voltamos já com a segunda parte dessa, da terceira parte, na verdade, né? A gente emendou dessa super entrevista fantástica. É isso aí, pessoal. Não saiam daí, é rapidinho, dinho, sucesso, pessoal. Patele Pães! Mas agora, nesse outro bloco, eu pego o finalzinho já. Não, tranquilo. É,
prova. É, Então, a gente estava em Santarém com acidentes, então agora a gente dá uma segurada, passa para o Jacareacanga, o Alto Solimões, agora a gente começa a falar dos índios. Agora tem muito índio na história. Vai entre os índios. Mas esse ano você falou do Santarém, né? O Caribe brasileiro lá, que o pessoal falou. Nossa, é o Caribe brasileiro. Que vem até a foto aí, ó. Esse lugar é lindo. Ô, Profeta, você fez a Transamazônica? Você fez a Transamazônica já, né? Não, mas um pedaço, só. Vou pegar uma água ali rapidinho. Viu? Mas alguém mais quer água aí, né? Pessoal? Eu sei, toma água. Pega lá. Teve um ego lá. Eu estive, tomei lá pra lá. Isso aqui é pra mais acontecer lá com a gente, é tirar essa bola. E é família muito engraçado, cara. Você fica assim, tudo sem capacete, com um bebê recém-nascido, né? Três, quatro, cinco pessoas em cima da moto. Mas dentro de bala aquilo lá. Aquilo lá. Santarém? Essa aqui é do lado de Santarém, é o teto do chão. É maravilhoso. Eu tenho um amigo que ele mora lá. Você está falando, você falando como moto, se liga. Né? Porque meu amigo, ele vai descer agora, ele vai pro Chile. Olha que pista. E ele falou pra ele, não, eu tenho tirando as quatro. O dinheiro não tem. O cara tem que ter. Ele fala, tem que ter uma mão fechada. Rapaz. Mas eu quero acho bom, a galera pediu um apoio pra mim. Não, mas não tem. É, tá, a gente tem uma condição financeira boa. Ele só quer um suporte. Tem uma ideia errada. Aí a mão continua. Então ficou preso. É moto com um pesão todo já potenciado. Rodando devagar, mas ainda rodando. Pegou isso aqui e fez assim, ó. Você falou, meu, arrepiou tudo aqui, Marcelo. Já peguei os dois velhos, sei que já tô. Olha, eu pedi pra repensar. Meu pai. Ficou preso. Francisco! E o médico, seu João, ele é um mecânico. Não é mecânico, ele limpa tudo. Vem, senhor pai. Ele vai pegar tudo aquilo que chega lá, tudo que sabe, mas eu fiz dentro das coisas. Hoje é o assunto, hoje é grande. Eu especializado nisso, muito de índio. Eu já fui muito de dentro. Cortar, que doideira. Equipamento mesmo. É. Cara, o cara falou assim, ó. Oi. Grande risco. Tudo bem, senhor pai? É o miolo, os pedacinhos de osso. É, Francisco. Não, puta vida, não, pai. Que sufoco, não? Eu passei a vida inteira. Só nasceu, né? Eu vivi até 18 anos lá. Mas minha família. Não, nem fale, nem fale. Foi ótimo, né? Já tá vendo. Puta sufoco, né? Conheço. Meu pai. Já me quebrei bastante. É geladeira, né? Mexeu com a Nem fala. Tá bom, pai. Obrigado por ter ligado, viu? Charbel. Obrigado, pai. Obrigado por ter ligado, tá? Você é de São Paulo? Não. Mora em São Paulo. Ah, tá. É isso aí, Chicão. Toma com Deus, pai. Até 18 com Deus, pai. Velho. Te amo. Beijo, São pai. Paulo. Te amo. Beijo. Tchau, tchau. Mas fiz essa opção na minha vida. Eu sou de Santa Catarina também, moro em São Roque. De Morões pra Caba. Aquele lá de Santos também. Não, o Profeta, ninguém conhece ele em São Roque. Não, ninguém. Não, na região, ninguém conhece. Ninguém conhece aqui no Brasil, né? Ninguém conhece. O Profeta é uma figurinha, né? Quase ninguém conhece. Você viu aquela RD vendendo no posto? Essa relíquia? Não fui ver, rapaz. Ele... Tem um escapamento dimensionado cromado que eu acho que vale mais que a mão. Eu vi. Você já viu a Michael que tem lá na oficina? Vi. 400, dois tempos? Aquela. Não lembro quem falou pra mim da RD, rapaz. O senhor que falou? Hum? O senhor que falou pra mim da RD? Eu falei, sabe por quê? Quando eu era moleque, eu tinha a moto dois tempos e eu falava assim, esse negócio de moto dois tempos é coisa de velho. Porque o moleque mesmo gosta de moto dois tempos, né? É. Aí eu fiquei velho. Mas aquela marca eu tô sem coragem de tirar a originalidade dela. Não, mas dá um tapa pra deixar ela esteticamente bonitinha. Até as gambiarras tem, ela foi feita na Itália. Então dá dó de tirar isso aí dela. Porque o original do Anselmo fez no map daqui a distância. Só teve a altura do chão 38 km. Então é isso. Profeta. Agora. Põe o Facebook. Ó, tô mandando um abraço pra você aqui, profeta. Reginaldo Anselmo. Ele tá indo agora dia 19 pra Serra do Rio do Rastro. Pô, que legal. De 150. De CG 150 2008.
Olha aqui quem tá com a gente, a Silvia Piscine, Vanessa Gattaz, Walter Silva, Luciano Garcia, Leandro Mazzei, Márcio Pierini, Vitor Canessa, Ailton Mariana, Ailton Mariano, Jura Sanches, Rafael Leite. Olha, perguntando qual pneu usou. Ah, vamos falar. Quem perguntou isso? O Rafael Jimenez Leite, ele tava aqui semana passada com o Neto. Robson Alves, Beth Rodrigues. Que saudades das Amazonas. Parabéns, pessoal. Conheço. Legal, Leofino, Alexandre Piscine, Ricardo Teobaldo, Monique Barbosa, Nilson Beda, Valdir eu. Nogueira, Lucas. Então, a primeira coisa que eu falo agora, eu já falo do pneu, já mato o assunto, beleza? Assim eu falo do patrocinador. É o Metzeler? Caminho 3. Alô, Tomás, manda um abraço pra você. Tomás, lavou sua moto. Tomás. Tomás. Tás. Ele é bom, hein? Ele é bom. Ele mandou uma foto da sua moto hoje, viu? Não fez? Sua moto como chegou e aqui, como mandou um abração para o Marcelo. Um abraço, Tomás. É porque... Hã? Mandou um abração para você, Marcelo. Opa. Vital também, aqui é Miguel Vital. Vital também, fala garoto. Marcelo Martins. Deixa eu abraço para toda a galera aí. Grandes motociclistas. Tem que escrever livro. Bruna Maia. Tem aí, fazer 50, não tô tão. Cara, eu não conheço esse lado aí. Eu tô querendo fazer uma viagem pra lá ano que vem. Cara, não conheço nada lá. Esse projeto, eu tenho uma coisa que eu me arrependo. É que, sabe o que acontece? A gente, como os caras tinham que voltar, a gente comprou passagem, tudo, para os caras virem e voltar, né? Então tinha data marcada. É horrível viajar com data marcada. Você não podia prolongar o meu. Não, então você tinha. Puta, vamos. Então, eu, por mim, tinha ficado 6 vezes. No chão, 6 vezes. Né? Aí você passa perto de Fordlândia? Não. Não passa, né? Não. É, tem também o Mar, como que é o... Ah, esqueci o nome dele. Que é de Araçoiaba da Serra. Olha isso, aqui. Essa aqui é a foto melhor do que aquela. Olha isso. Nossa, essa é fantástica. Esse aí é o Caribe brasileiro. E isso aqui tem a época do ano, tá tudo debaixo d'água. Todas essas árvores aí, fica tudo debaixo d'água. Cara, imagina. É porque senão a pessoa não ia querer sair daí, né? O único jeito de sair é inundando. É hora de sair. O cara lá, ele tem um boteco de madeira e tem uma geladeira, né? Aí ele pega a geladeira, põe na canoa e vai embora. E amarra tudo o resto e fica. Mesmo depois ele vem, pega o bar de volta. Ah, lembrei da Mel. O Márcio Laurindo também, que é aqui da região, ele tá acho que na Venezuela agora, né? Ele ia fazer Guiana, Suriname, Venezuela. Ele foi, a gente viu umas fotos. Nossa, o Márcio Laurindo tem uma moto, é um motor de Ford. Motor CHT, ele fez a moto. Fez o chassi. Você conhece, nossa, né, professor? CHT, disse que eu não. Eu já vi essa moto aí. Mas o cara fez uma engenhoca legal, viu? Ele viaja direto, ele some aí, vai embora. Sobe os países, vai embora sozinho. CHT é um motor Renault, da década de 70. Milton. Sim. Como ali é que foi pra correr no negócio? Não fez? WhatsApp. Ah, é? É. 9. Você manda no. Qualquer coisa. 998-234-291. Mas ele fez essa moto e viaja, cara. Como ele é. Ele trabalha com eletrônica, né? Elétrica e eletrônica, então. Ele se vira. Eu sei que eu já vi isso. Ele fala assim, é mais fácil achar uma peça de Ford na Bolívia do que do... Caramba. Ele tem um pouco de razão. E foi essa Dona Josef que ela, vocês guardaram a moto do... Como você sabe? Porque eu vi umas matérias na internet. Eu não devo perguntar. Não. O motor dele. Foi. Do Gol? Foi quase na frente da casa dela. Santana deixou a moto lá no colar. 998-234-291. Ela ficou com medo. O Black Chip é aquele lá. Uma moto dessa aqui, alguém vai entrar aqui. Ela pôs no fundo, cobriu tudo. Eu tenho Amazonas. Mas ela foi super boa. Foi uma sucessão de gente boa, assim, sabe? Que deu pra salvar a moto, salvar o carro. Não, mas que coincidência, né? Imagina, uma gente de 1 em 1 milhão pra ter uma ambulância naquela na hora. Não, o cara pôs antibiótico, pôs anti-inflamatório, pôs apagão pro cara dar uma. Sabe que ele tava morrendo de dor, né? Apagou ele, puf. Não, era realmente pra ele se salvar, porque qualquer coisa que saísse disso, tinha tudo pra dar errado, né? E não deu errado. Com certeza. Depois a gente tava brincando porque a rainha da Inglaterra chama Elizabeth, né?
Elizabeth. E eu também tenho a minha Elizabeth. Sim. Tá vendo? É o que é ter a Elizabeth certa. Né? É. Não só você nem rainha, já manda sem ser rainha, mas se fosse rainha. E lá pra cima vê os animais mesmo, atravessando na rua, um animal selvagem, vê mesmo. Como é que é? Animal selvagem atravessando a rua. A gente vai falar disso agora. Tem um trecho, esse trecho que a gente vai falar agora. Tem umas coisas super bonitas. Porque eu vi um vídeo de um cara, ele parado numa ponta e uma onça parada. Ele falou, oh, tem uma onça ali, ele parou a moto, ele ficou, daqui a pouco desceu outra onça e tal. Sabe o que é? Normalmente os bichos têm medo da gente. Eles até estão lá, mas você não consegue, é difícil você ver eles. Eles ficam escondidos. Eles estão te vendo, mas você não vê eles. Só que tem uns. As onças não são tão barulhentas, né? Tem um, não, mas mesmo se você tiver a pé, eles não gostam de ser humano. Mas tem um trecho aqui que a gente vai passar, que agora nesse bloco, que chama, tem uma reserva, chama Parque Nacional do Amazonas. Cara, é lindo. É lindo. Você tá no capacete, de repente você ouve uma barulheira. Bah! Arara de monte, gritando, fazendo escândalo em cima da sua cabeça, assim. Macaco pulando. Muito bacana. Eu quero ir pra lá. Daí já na... No Pará ainda. No Pará. Na divisa entre Pará e Amazonas. Antes de entrar na Rodovia Fantasma. Isso já é... Ah, isso. Antes da Rodovia Fantasma. Depois teve um outro acidente que eu não vou falar aqui, porque daí fica muito repetitivo. E foram poucos dias depois. O carro que estava aberto com a molecada, eles estavam com uma Hilux 4x4. E perto de Apuí. E a rodovia começa a ficar um pouquinho melhor. Só que dos dois lados da rodovia tem igarapé, né? Água. Uhum. Água com um monte de tronco, etc. Eles rodaram e capotaram o carro, as rodas para cima, dentro de um. Dentro de um igarapé desse. Né? Aí eles tiveram que sair pela janela, trazendo os equipamentos, então ia perder tudo. Bateu a cabeça. O Miguel, que era o principal dessa equipe, que por acaso é meu filho, mas não é à toa que a gente foi para a USP, porque através dele eu cheguei no diretor. Entendi. E o Miguel bateu a cabeça, daí ele ficou em observação lá. O médico não queria tirar ele. 10 segundos. Que loucura. E no meio desse pneu, tirando. Todo dia eu vou deixar de fazer. Então, a Milton Rosa Aventura já está de volta. Estamos de volta, pessoal! Sucesso! Vem conosco! Programa Milton Moto Aventura na Rádio Ipanema. O som que causa! Que Deus esteja no coração de todos vocês! Yuri, que bacana, né, cara? É muita história, muita gente interagindo, muita gente perguntando. Com certeza, muita gente participando aqui do programa e hoje tem muita aventura. Isso é uma coisa que tem hoje, adrenalina aqui nas histórias que o Marcelo tá contando pra gente. E pessoal, participem, mandem perguntas pro Marcelo, mandem também nome completo RG pra concorrer ao super prêmio de hoje. Nosso WhatsApp é DDD15-998-234-291. Quem mandar nome completo RG vai concorrer a um kit da Rádio Ipanema, contendo um CD do Capitão Inicial, uma camiseta da IPA, um copo personalizado e super adesivos. Também um delicioso kit, a cervejaria Happy Brew, contendo 3 deliciosas cervejas artesanais. Ainda, uma limpeza e higienização completa de um aparelho de ar-condicionado, oferecido pela Refrimec Refrigeração e Manutenção Industrial. Também uma deliciosa porção de mignon à parmegiana fábrica, oferecida pela Fábrica Bar, o único bar retrô da região com teto solar elétrico. Vá conhecer! E também hoje aqui o Marcelo vai sortear 3 kits contendo uma camiseta e um exemplar do livro Raízes Rio Amazonas, da Foz à Nascente, escrito pelo nosso entrevistado desta noite, o motociclista e escritor Marcelo Leite. Que legal, muitos 7 prêmios, né? 7 prêmios, pessoal, muita chance de ganhar. É hoje sim. Hamilton, eu quero ir no quarto S pro Museu Sorocabano. Ah, é? Então vamos anunciar, né? Também. É bom. Pessoal, queria convidar todos. Bem lembrado, garotinho. É, não vou esquecer. Eu quero ir esse final de semana. Quero ver as motos raras antigas. É, essa antiga é rara, né, garotinho? Ó, quarto S pro Museu Sorocabano, 2 rosas. É, a partir das 9 horas da manhã, no Instituto Humberto de Campos, pessoal. Dia 30, sábado, dia 1º, domingo, esperamos vocês lá. É, o evento é beneficente. É isso aí, garotinho. E aí, pessoal, quarto Expo Museu Sorocabano, 2 horas, a partir das 9 horas da manhã, no dia 30, sábado, e no dia 1º, domingo.
um evento muito especial, né? Vai estar barbearia, espaço kids, expositores, food trucks, tattoo estúdio. Quer dizer, um evento completo, um evento realmente duas rodas, muito legal. E a renda totalmente revertida, destinada ao Instituto Humberto de Campos, que atende mais de 250 crianças. Quer dizer, um evento solidário muito especial, né, Yuri? Com certeza. E sem falar que você vai lá, você vai conhecer a motocicleta, mas você está conhecendo uma parte da história do mundo através daquela motocicleta, né? São 100, muito legal. Yuri, são 100 motos e bicicletas que marcaram época, olha que bacana. Sim, tem motos centenárias, né? Sim, e em homenagem, um mecânico, existe esse ano, tem um mecânico homenageado, né? Que é o Pedrinho Ocoleia, olha que bacana. Que legal, mano. Pessoal, não percam, pessoal, é dia 30, sábado agora, dia sábado e domingo, a partir das 9 da manhã, no Instituto Humberto de Campos. É isso aí, pessoal, vamos voltar com a nossa entrevista. Vamos nessa? Bora. Vambora. Bom, Marcelão. Aqui no intervalo eu vi algumas perguntas interessantes. Não consigo responder todas, mas eu vi que tinha uma pergunta do Rafael perguntando sobre pneu, né? Isso. O pneu que a gente usou. A gente usou o Medzella, que era um dos patrocinadores nossos. A gente usou o Caru 3, que é um pneu que eu gosto bastante. Eu já tinha usado na 1200, logo que lançaram esse pneu. A gente usou aqui, foi uma experiência bem bacana, e eu usei de novo na expedição, na última que a gente fez, de Dakar a Londres com a Africa Twin também. É um pneu bacana, porque ele é realmente assim, ele vai muito bem, né, no, fora de estrada, na terra, e ao mesmo tempo ele vai super bem no asfalto, porque ele tem uns gomões compridos, e ele dura, ele tem uma durabilidade bacana. Então, esse tipo de coisa que você não vai poder ficar trocando nem nada, ele conjuga bem essas características. Vamos lá, então, a gente estava no sul do Pará. Isso. Né? Falei de acidente, etc. Tal, vamos falar de coisa boa agora. Vamos, né, lá. E depois de Rurópolis, etc. Tal, a gente foi em direção a Jacareacanga. Isso já é na divisa do Pará com o estado do Amazonas. E nessa região tem um negócio bacana que, inclusive, eu acho que alguém comentou aqui, não sei se foi uma pergunta, de se a gente não fica vendo muitos animais selvagens, etc. Tal. E na verdade não muito. Foi o Beda aqui que perguntou aqui. O Beda está aqui, nem todo mundo está vendo, mas ele está aqui na plateia. Não. E na verdade a gente não vê muitos animais selvagens, não. Porque eles ficam, o pessoal diz, né, que eles ficam com medo da gente. Eles ficam, eles estão lá, eles estão nos observando, mas a gente ficou tudo escondido, né? Eles não gostam muito de ser humano, muito menos de moto. Né? Mas tem essa região de... perto de Jacareacanga, tem o Parque Nacional do Amazonas, é uma reserva, né? E nessa região é muito bacana. A gente estava rodando, é mata fechadona assim do lado, no livro tem umas fotos bacanas disso, e nas matas você já começa a ver, uma hora você vê um bichinho pulando, outro bicho quando você começa a ver é macaco. Um monte de macaco para lá e para cá, aqueles porcos do mato também você começa a ver. E aí uma hora eu levei um susto, um barulheiro em cima da minha cabeça, falei, nossa, você não tá, você tá vendo capacete, você não consegue ver o que é. Um monte de arara, tudo coloridona, assim, voando em cima da gente, é muito legal, super bonito. E essa região de Jacareacanga é o rio Tapajós, né? O mesmo que desemboca lá em Santarém. Né? Nesse trecho aqui perto de Jacareacanga tem muito garimpo, justamente porque o rio tem muito diamante, muito ouro, então tem muito, muito garimpo. As cidades de Jacareacanga basicamente são duas coisas, garimpo e tudo que roda, o comércio que roda em volta da atividade de garimpo, né? Então, venda de produtos que eles trabalharem, ao mesmo tempo venda dos produtos que originado do dinheiro que eles geram, né? Muito revólver, todo mundo tem. Né? O preço das coisas lá é muito alto, inflacionado? Ou não? Não, não, não ali, porque o garimpo trabalha muito, mas ganha dinheiro que é bom, sim. Demora, né? E é uma cidade que tem muito indígena dos Mundurucus, da etnia Mundurucus. E, inclusive, foi aí que a gente registrou uma das fotos mais bonitas dessa jornada, foi uma menina com um macaquinho na cabeça, uma menina Munduruku, não fala uma palavra de português, que virou a capa do livro. Ela é linda e a foto ficou maravilhosa. Queria mostrar para o pessoal aqui no Facebook, né? Ficou muito legal. Essa é uma menininha Munduruku. Os Mundurucus tiveram fama no passado, quando os portugueses chegaram, de serem uns guerreiros bem linha dura. Porque eles tinham mania de fazer o seguinte, toda vez que chegavam os caras, os inimigos deles,
eles cortavam as cabeças e penduravam, deixavam tudo em, em pedaços de pau espetado, nos espetos assim, em volta da aldeia. Então quando o cara chegava e via todas aquelas cabeças apodrecendo, ele pensava duas vezes se valia a pena entrar ou não na aldeia. Não era muito convidativo. Mas hoje eles estão integrados ali na cidade, tudo, e é uma cidade bem interessante. E a gente falou com os garimpeiros, a gente registrou isso, está registrado no livro, está registrado no vídeo, tem um vídeo que vem junto com o livro. A gente fez entrevista dos garimpeiros para falar para a gente como é a vida deles, etc. Tal. Foi um aprendizado e tanto, foi bem legal para a gente. Depois de Jacareacanga, então, a gente continuou ainda, entramos no estado do Amazonas, ainda pela 230, que é a Transamazônica, e aí você chega em Humaitá. Humaitá é onde tem o entroncamento da Transamazônica com a famosa 319, que vai até que começa lá atrás em Porto Velho, passa por Humaitá e segue na bacia, ao longo da bacia do Rio Madeira até Manaus, né? Lembrando que Madeira é o maior afluente do Rio Amazonas. Ele é barrento, largo, poderoso e tudo mais. E essa rodovia, ela também foi construída na década de 70. A ideia era ligar Manaus com o resto do país. E, de repente, saiu da prioridade do governo federal e a floresta retomou a rodovia. Então, é por isso que é chamada Rodovia Fantasma, porque você não vê nada ali, né? E ela é hoje um dos ícones, vamos dizer assim, dos motociclistas de aventura no Brasil. É a famosa Rodovia Fantasma. Tem a Noelen, que já veio aqui, ela tá, pretende em breve agora fazer um percurso pela Rodovia Fantasma. Ela falou aqui. Eu acho que assim, a Rodovia Fantasma, se você vai na época boa, né? Porque tem épocas e épocas, né? O problema ali, assim, basicamente é o seguinte, o chão é uma terra muito argilosa. Então qualquer aguinha ou agona, aquela lama não é uma lama que a gente está acostumado a ver aqui em Sorocaba, em Sorroca, etc. É uma lama, parece uma cola, né? Então ela gruda no pneu, gruda em tudo quanto é lugar, é assim, é um inferno, né? Entendi. E tem trecho que você não consegue ficar de pé sozinho, imagina com a moto. De bota você cai. Nossa! Então, isso quando tem uma chuvinha de leve, né? Então o que acontece é o seguinte, não é, já tem asfalto nas duas pontas da rodovia, né? Então é só o miolo ainda que está nessa situação. E eu diria o seguinte, se tiver na época boa com a moto, quanto menor, melhor, né? É óbvio, nesse tipo de situação. Então você tem muito, você tem trecho de terra batida, trecho de asfalto esfarelando, e você tem uns trechões de uns panelões de lama, que é um Deus nos acuda. E você tem várias pontes, dependendo, a gente contou 110 pontes nesse trecho, de madeira, né? Nossa. E dependendo da época, você tem um pessoal de manutenção da Telebrás, contratado pela Telebrás, porque a Telebrás colocou várias antenas repetidoras de rede de dados, ou seja, chegar a internet até Manaus, conectando Manaus com o resto do país. Então a cada 40 quilômetros tem uma base da Telebrás com uma antena, com uma infraestrutura, etc. Tal. E eles fazem manutenção dessas pontes, né? Então às vezes as pontes estão, você pode dar sorte, as pontes estão todas boas, porque elas foram recém tratadas. Você pode dar azar e tem duas que sejam que estão tudo caídas, destruídas. Aí é um Deus nos acuda para fazer essa travessia. E Marcelo, também existem as mobilizações, né, dos moradores da região, que eles interditam as pontes também pedindo, né, melhorias, até queimam. Isso na 319 não acontece isso, acontece mais na Transamazônica mesmo. Uhum. O que acontece é o seguinte, só essa colocação do Yuri, a gente fez tá no livro e tá no vídeo também. O que acontece? A administração da Transamazônica e a 319 são rodovias federais. Então, em tese, quem, do ponto de vista de governo, quem faz a gestão disso fica em Brasília, totalmente longe da realidade das coisas que estão acontecendo ali. Então, tem uma burocracia pesada que está ali. O que acontece? Eles contratam empreiteiras para fazer algumas manutenções básicas, e basicamente são as pontes que eles fazem. Na Transamazônica, tem um monte de ponte de madeira quase caindo, desmontando, à medida que passam os veículos e tudo mais. E aí eles construíram várias pontes de concreto, ponte, zona mesmo de concreto, para ser um negócio robusto e que fique definitivo. Só que acontece, eles não constroem as rampas. Então fica a ponte pronta, a população toda sofrendo, com aquelas pontes toda caindo, e eles não conseguem usar a ponte que já está pronta, e às vezes fica durante anos isso, porque não tem as rampas.
Aí então o que, que eles fazem? Que é o que o Yuri comentou. Eles pegam, a gente pegou uma cena assim. Eles pegam, põem fogo na ponte de madeira, interdita tudo. Não passa mais carro, não passa mais ambulância, não passa mais caminhão, não passa mais nada. Aí o que acontece? O prefeito fica puto, liga pro deputado dele, o deputado faz um escândalo em Brasília, a imprensa chega, quer dizer, gera crise. No que gera crise, chega no burocrata lá em Brasília, daí o cara fala o quê? Tá bom, autoriza a empreiteira a fazer as rampas. Daí o cara vai lá, mete o tratorzão e um dia tá pronta a rampa. Pronto, acabou o problema. Aí os caras passam na rampa, sobem numa ponte de concreto e acabou. É uma maneira da população fazer pressão para as coisas acontecerem. É triste isso, mas é assim que funcionam as coisas ali, na base da pressão mesmo, que gera crise para ter o problema resolvido. Né? Na 319, então, muita gente pergunta, como é que a 319 é tranquila? Na verdade, eu acho que essa resposta não existe, porque depende muito da situação das pontes. Então pode ser que eu tenha passado tranquilo e a pessoa com quem eu estou aconselhando não vai pegar tranquilo, ou vice-versa. E tem a questão da água também. Ali começou a chover, meu amigo, você dançou. Porque a situação muda de uma hora para outra. Então, assim, eu conheço gente que já fez a 319 em um dia, super na boa, né? Com a tornado, mas assim, super tranquilo. E conheço também caso de um colega que é famoso aí, que ficou uma semana, quase morreu, uma semana lá empacado. Por quê? Por causa da água, né? A gente fez em 2 dias. Vocês dormiram... A gente dormiu lá pelo seguinte, a nossa ideia, a gente viu logo no primeiro dia que não ia rolar em um dia de jeito nenhum, né? Já estava complicada a coisa. E a gente não pegou chuvona, a gente pegava chuvisco. Mas só esse chuvisco já bagunçava tudo, né? E o que aconteceu? A gente estava planejando chegar até uma dessas bases da Embratel e dormir lá dentro, né? Porque lá é cercado, tudo, então nenhuma onça vai te pegar. Você tem telhado, você tem tudo. Estrutura mínima ali. Tem água também para você beber, tem água potável. Então tem uma infra mínima. Algumas estão abertas porque tem funcionários e outras não. Você tem que pular a cerca e aí você fica lá dentro. Deixa as motos fora e pula e fica lá dentro. E aí então a gente tinha planejado chegar até uma dessas e a gente pegou um trecho de lama horrível em que a gente ficava assim para fazer... 1 quilômetro ficava 1 hora para fazer 1 quilômetro. Nossa. Então, e o tempo passando, o que aconteceu? Ficou super tarde, já estava ficando de noite, ia acabar o dia. Eu estava com febre, eu estava com resfriadão, estava com febre, já estava assim, super. Sabe quando você começa a ficar fraco, fazer besteira e tudo mais? Então a gente chega 1 hora, assim, a gente fez a conta, a gente ia demorar umas 3, 4 horas para chegar na próxima base, já estava ficando escuro. Então a gente decidiu, eu falei, não, para, vamos ficar por aqui. E esse não, do lado é tudo água, né? Você não tem aonde montar alguma coisa. Então a gente pegou, a gente estava de 4 motos, né? A gente fizemos como se fosse 4 paredes, né, de moto, pegamos um monte de folhagem, pusemos em cima, fizemos uma espécie de barraca usando as motos, pegamos um monte de folhagem. Boa ideia! Um monte de folhagem, pusemos gasolina nela para queimar, para deixar, sabe, folha úmida? Folha úmida com gasolina é super bom porque faz. Fumaçal, o pessoal chama isso de fumaçal. Então o fumaçal espanta inseto, mas espanta bicho também. Jacaré, tinha um jacarezinho na água ali que ficava olhando a gente olhava ele. Né? E, pequenininho, não é muito grande não. O Chris, que estava com a gente australiano, ele estava acostumado com jacaré de 5, 6 metros. Ali é um jacarezinho michuruca de 1 metrinho, então tudo bem. Mas a fumaçal espanta os bichos, né? Espanta tudo, então é uma boa. Então a gente dormiu lá esgotado e tudo mais, cada um, sempre ficava um acordado. E no dia seguinte de manhãzinha a gente acordou e fomos tocar e fomos embora. Marcelo, vamos de rock and roll? Bora. Vamos lá, Marcelo, já voltamos já. Pessoal, não saiam daí, voltamos já. Vamos de Van Halen, antes, o último bloco dos nossos patrocinadores. Não saiam daí, é rapidinho, dinho, sucesso, pessoal. Old Kick Custom Bar. Compassa a hora. Eu tô atrasado, hein? Agora vai ter que dar um gás agora. Vamos continuar conversando aqui, daí depois quando a gente voltar, vocês pegam. Pode falar, Marcelo, não tá ouvindo, pode falar que eu tô ouvindo. Tá. Não, no próximo bloco a gente vai falar do trecho que vai de Manaus até Tabatinga. Uhum. É um trecho que muito pouca gente conhece e pra gente foi um desafio enorme. Porque ali é barco, aí você anda de motinho uns trechinhos, aí atravessa, os perrengues danados, porque. Toda hora que você resolve atravessar o rio, é de voadeira, né?
E pegar essas motos no grande voadeira, meu amigo. Assim, teve um dia lá que eu tinha certeza que a moto ia cair, ia afogar. Eu já tava imaginando a cena ligando o presidente da BMW, falou: ó, a moto que você me emprestou tá ali. Então, no fundo. Tô te passando a coordenada. Ela deve ter embutida, né? É porque o Rio, que acontece? Essa... O Ulisses é louco, mano. Esse Ulisses é louco. Tem mais pergunta ali de WhatsApp? Não, é o irmão do Beda mandou uma montagem que ele fez. Mas, antes disso, já que acho que a gente não vai dar pra gente falar durante a volta do rádio, dá pra gente falar aqui no intervalo como que foi pra vocês conhecerem Manaus, assim, que todo mundo ficou surpreso, aquela grande cidade no meio da floresta amazônica. É, Manaus, né? Manaus tem o Jean Christophe que fez uma paralelo muito bacana, que é o seguinte. Vocês já viram as reportagens sobre Dubai, né? Uhum. Dubai é uma loucura, por quê? Por causa do dinheiro, do petróleo. Então, os caras não têm limite, né? Fazer aquele shopping maluco, aeroporto maluco, fazer ilha artificial, tudo assim, né? Na época, o petróleo era borracha, né? Uhum. Na época, a borracha era um dinheiro maluco. Então, Manaus e Iquitos também, no Peru, Iquitos é uma mini Manaus. É a mesma história, a mesma época, a mesma ascensão uhum. e queda, igualzinho. Uhum. Né? Os caras eram loucos, né? Igual os caras de Dubai são loucos, os caras também eram loucos. Eles montaram um teatro trazendo peças, madeira de Veneza, mármore de não sei de onde. Aí o arquiteto francês, foi, cara, aí eles traziam de tudo navio, de barquinho, né? Traziam de navio lá da Europa as melhores companhias de ópera pra se apresentar em Manaus, cara. É. Isso é louco. Pra elite, mais ou menos. Exato. Mas a elite. Sim. Né? A analogia com Dubai eu acho que é perfeita. Uhum. Sabe, você olha assim Dubai, as merdas que os caras fazem, olhando daqui, né? Era, Manaus era isso. Era uma dinheiro bombando, né? Sem limite. E é o que os caras faziam. E é bonito, muita né? coisa ficou linda, né? O teatro de Manaus é maravilhoso. Uhum. É maravilhoso. Show de bola, né? Manaus tem uma cidade interessante. Tem aqueles hotel suspenso, né? Nas árvores. É, aí já é o mais recente, né? É, turismo ecológico. Turismo ecológico de cara com grana. Essas coisas é uma baba. Ele vai tirando aqui, ó. Não vou conhecer. Tentando conhecer esse hotel aí, não. Vou conhecer esse hotel aí, não. Cara, a hora passa muito rápido, velho. É, agora eu tô pensando aqui como é que eu... Eu vou dar uma faladinha de maneira geral. Uhum. Em vez de ficar falando de cada um. Certo. Passa boa hora. Também, nesse último trecho do Brasil, vocês conheceram uma comunidade indígena. É muito rápido, velho. Que é uma que era mais. Boa, né? Que tinha menos seus costumes. Tem um programa depois do que tinham perdido. Na noite, ele tem que sair rapidinho. E você conta no livro que eles foram muito perseguidos. 10 horas entra o programa, você tem que sair voando. Eles não usavam nem o tipo de apetrecho, né? Não, esses são os bodes. Você não percebeu. Eu mandei mensagem. Aqui o rival comia eles, canibais. Eles fugiram dos canibais. Se você acha que você tem problema, aí não tem mais. Tá reclamando. Reclamando do seu vizinho aí, sabe, por causa do som alto? É. Exatamente. Olha, essas cidadezinhas que você falou que tem, tipo cidadezinha de pescador que tem, assim. Não, tem cidade, assim. Com uma atividade de econômica grande, que tem base da Petrobras, como Codajás e Coari, né? Tem base da Petrobras, tem exército, tem tudo. Né? E qual que é a cidade que é tríplice fronteira lá, que também é grande? Tabatinga. Tabatinga, Letícia e Santa Rosa. É a mesma cidade com nome diferente. Uhum. Três países numa mesma cidade. Lá não corre o perigo, por exemplo, quebrar a moto e ter que passar a noite no nada, assim. No nada. Sempre tem uma cidadezinha próxima. Depende de onde você está. Porque o que a gente acabou fazendo é o seguinte, a gente pegou barco e ia para uma determinada cidade, né? Daí a gente tentava rodar o máximo que a gente conseguia por terra, às vezes esse máximo, às vezes era 50 quilômetros. Porque você tem estradinha em volta da cidade. É do sorteio, tá? E às vezes, pra você continuar, você tem que atravessar o rio do outro lado. Daí, do outro lado vai continuar. Essas travessias, você acha que não é nada, mas pum! Põe as motos em cima do negócio. E vocês conseguiram colocar numa só ou tinha colocado numa? Depende. Né? Tem lugar que era uma voadeira, uma voadeira por moto e tem trechos que era duas motos por voadeira. Tem aqui, tem uma. Eu vi aí. Segurando. Nossa, aí o que acontece? O rio, você espera, não é que nem mar, né? O rio é mais ou menos assim, né? Aí passa um barcão daqueles regionais, aí faz uma marolona, né? A marolona vem
na voadeira que é baixinha, você lá em cima, você segurando a moto, o cara põe um pé aqui, outro pé aqui para dar equilíbrio. Você já tá tenso, tá assim. Aí vem a marola do barcão, pronto. Perdi as motos, já caiu no meu. Eu usando para gravar o nossa, ele é tenso. E também tirou foto. Os caras não se alteram. Os caras ficam calmos, falando, vai dar. A moto não é dele, não. O cara já conhece os jacaré. É, meu amigo foi para aqueles lados, amarrado. Ele tirou a frente, tirou a frente. Andar de um barco. Ah, não, isso aí já é um barco regional. Esse barco é um grande. A gente andou nisso também. Também. Eles amarram, né? A moto com corda. Mas aí já é os barcos regionais, que são os barcões grandes. E o regional, quando ele chega num vilarejo, é festa. É, é a ligação deles com o mundo. Olha, a gente comeu tatu, ovo de tartaruga. Jacaré comeu? Comemos, opa. Bom, né? É. Jacaré. Melhor a gente comer ele que ele comer a gente. Com certeza. Aí você marca o celular, o jacaré olhava pra você, você vendo quem ia comer quem primeiro ali, né? Quem vai ser a janta aí? Ó, o barco regional é isso aqui, ó, esse tipo de barco assim. Ó. São três andares. É, mas aí você tem, embaixo é refrigerado, é frigorífico, né? Aí tem carga, passageiro. Cheio de moto, também, geralmente. Tem. Isso aqui é as nossas motos, mas tem um mar de motinho pequeno. Que é, ou é viajante, cidade, né? Ou é viajante, ou é o revendedor ali local que está trazendo moto. E lá é posto de combustível, tem gasolineiro, aquele pessoal que vende gasolina tem tudo quanto é lugar. Sabe por quê? Por causa dos barcos. E gasolina não é problema. E é mais barato, hein? É, ó, as menininhas indígenas andando de moto, feliz. É, não completassem. É, você chegou a ficar, acho que, 2 dias, não foi? Na casa de uma família ribeirinha também? No pé de Alvarães. E como foi essa experiência? Foi isso, nossa, assim... Estamos vendo no ritmo, sabe, assim... Sabe uma coisa que a gente não percebe? Ah. Esses caras, nessas cidadezinhas, nesses ribeirinhos e tal, eles têm uma qualidade de vida decente. Eles têm alimentação boa, né? Uhum. Eles têm a própria roça deles, peixe maravilhoso. Não tem luxo, né? Mas não, tem não, eles vida têm, eles, boa, né? Assim, você vê pelas crianças, cabelinho cortado, roupinha decente, coradinha. Não é essas então, crianças que você vê em favela, que tudo... Fizendo corolla. Entendeu? Eles têm uma vidinha bacanina, saudável. Então. Estamos de volta, pessoal! Sucesso! Programa Milton Moto Aventura na Rádio Ipanema. O som que causa. Que Deus esteja no coração de todos vocês. Obrigado a todos pelo carinho, obrigado a todos pela audiência. Queria fazer um convite a todos vocês, a todos que estão aqui no estúdio também. Nossa festa solidária de 8 anos do programa Milton Moto Aventura, do Runa Class, Halloween Aventura Fantasy. Vai ser no dia agora, sabadão agora, flashback anos 70, 80, 90, com a apresentação dos integrantes do programa ao vivo, Mulher Gata Aventura, DJ Alex, Hamilton Moto Aventura ao vivo, se inicia às 22 horas no Runa Class, em frente à Prefeitura Municipal. A entrada, pessoal, é uma noite solidária, é beneficente, é 2 quilos de alimento menos açúcar e sal. Não precisa de convite, chegou lá, casa fechada, festa nossa, é uma noite especial para a gente comemorar os 8 anos do programa Milton Moto Aventura, de forma solidária, muito especial. Esperamos todos vocês no Runa Class, sábado agora, dia 30, a partir das 10 da noite. Sucesso! É isso aí. Vamos pro sorteio, Yuri? Vamos aí. Falando de sucesso, vamos sortear? Vamos dia 7, prêmio grande. Você tem mais de prêmio, mas tem mais um de gente também para tirar nome. É. Agora o saco. Vamos lá, todo mundo junto com a gente aqui. Dá pra passar aqui já, Felipe pegar um. Queria agradecer a presença do Luiz Charbel, né? Marcelo. Marcelão. Queria agradecer o Beda e essa fera, né? Profeta, essa fera tá junto com a gente aqui. Um estúdio lotado, muito gostoso. Só, se for somar a quilometragem aqui, a gente chega lá do... Se for somar a quilometragem... Dá pra ir até a lua. Dá pra ir até a lua. Tem um pouquinho de quilômetro hoje, hein? Deu 7? 7. 7.
Vamos lá então. Todo mundo pegou, né? Todo mundo pegou. Certo. Então vamos lá. Quem vai ser o primeiro? Olha, Luizão. Ó, o Luiz Charbel aqui. Olha, vai pegar. Só. Valeu, Luiz. Só o nome. Valeu, então, o kit da Rádio Ipanema contendo o CD do Capital Inicial, uma camiseta da IPA e um copo personalizado, Luiz. Fala o nome pra gente. Noelen Samara. Ok. Noelen Samara. Parabéns, Noelen. Acabou de ganhar um kit da Rádio Ipanema contendo o CD do Capital Inicial, uma camiseta da IPA, um copo personalizado e adesivos. Agora, parabéns. Tem 3 dias úteis para retirar aqui na Rádio Ipanema. Está na Sorocaba, Botafogo, das 9 às 5 da tarde. Noelle, manda uma cópia do seu documento, pede pro Beda pegar para você. Oh, porque a Noelle mora em Jundiaí. É isso aí. Vamos lá. Agora valendo um delicioso kit Profeta, um delicioso kit A Cervejaria Happy Brew, contendo 3 deliciosas cervejas, Profeta. Fala o nome pra gente. A Felizarda Pé Quente, Dona Bruna Rocha Maia. Fala aqui, Profeta, fala aqui, pega o microfone. A Felizarda Pé Quente, Dona Bruna Rocha Maia. É, que legal. Bruna Rocha Maia. Parabéns, okay. Bruna. Bruna, parabéns. Bruna Rocha Maia acabou de ganhar um kit da cervejaria Happy Brew. Tem 3 dias úteis para retirar aqui na Rádio Ipanema, Estrada do Sorocaba, Botarantim, das 9 às 5 da tarde. 3 dias úteis, tá, Bruna? Bom, valendo agora então uma limpeza e higienização completa de um aparelho de ar-condicionado oferecido pela Reprimec há 35 anos, fazendo a diferença. Fala, Bidão. Luiz Fernando Charbel. Aí. Luiz Fernando Charbel. Acabou de ganhar. Luiz, você tem 3 dias úteis para te retirar aqui na Rádio Ipanema. Está na Sorocaba, Botarantim, prédio Pirâmide, das 9 às 5 da tarde. Uma limpeza e higienização de ar-condicionado oferecido pela Refrimec. Refrigeração e manutenção industrial. Valendo agora uma deliciosa porção de mignon à parmegiana Fábrica, oferecido pelo Fábrica Bar, o único bar retrô da região com teto solar elétrico. Su, quem ganhou, meu querido? E o Felizardo foi o William Klink Alves Coelho. William Klink Alves Coelho, parabéns, William, parabéns. Você acabou de ganhar uma deliciosa porção de mignon à parmegiana do Fábrica Bar. William, você tem 3 dias úteis para retirar. Você vai direto no Fábrica Bar, William, lá na Avenida Américo de Carvalho, 896, tá? Jardim Europa. Fala com o Tubarão lá. Eu vou passar o seu nome para ele por WhatsApp. É só você levar seu RG, né, e comer uma deliciosa porção de mignon à parmegiana Fábrica. Oh, essa dá até água na boca, né? Aí sim, né? Eu também queria. Aí sim. Agora valendo 3 kits, né? Contendo uma camiseta e um exemplar do grande livro, né? Raízes do Rio Amazonas, nosso querido motociclista, escritor Marcelo Leite. Primeiro nome? Esse foi o Adriano Oliveira Souza. Adriano Oliveira Souza. Parabéns, Adriano. Acabou de ganhar um kit contendo uma camiseta e um lindo exemplar do livro Raízes do Rio Amazonas. Nosso escritor aqui, motociclista Marcelo Leite. Parabéns. Eu vou perguntar aqui. O Marcelo lembrou que tem que perguntar o tamanho da camiseta. A gente vai perguntar no WhatsApp. É. Pode falar, Exatamente. Você tem 3 dias úteis para retirar aqui na Rádio Ipanema. Está no Sorocaba, Botarantim, prédio Pirâmide, das 9 às 5 da tarde. Próximo, Marcelão. Reginaldo César Anselmo. Reginaldo César Anselmo. Parabéns, Reginaldo. Acabou de ganhar também uma camiseta e um exemplar do livro Raízes do Rio Amazonas, da Foz à Nascente, do nosso querido amigo motociclista aqui, Marcelo Leite, nosso entrevistado desta noite. Agora o último sou eu. Não vou dizer quem é, né? Walter Luiz Albertini. Parabéns, Walter. Acabou de ganhar um kit, né, contendo uma camiseta e um exemplar do livro Raízes do Rio Amazonas, da Foz à Nascente, escrito pelo nosso querido entrevistado, o motociclista Marcelo Leite. Parabéns a todos. É isso aí, Yuri. Avisa o pessoal. Vamos lá. Vamos continuar, Marcelão? Vamos. Vamos lá? Então, nós temos... Agora estamos atrasados. Vamos precisar correr um pouco. Vamos lá. Então, a gente estava falando A gente falou... A última coisa que a gente falou foi da rodovia 319, a rodovia Fantasma. De lá a gente chegou em Manaus, né? Certo. Manaus, para quem não conhece, é uma cidade cheia de história, história de riqueza e decadência ao mesmo tempo. Sim. Né? É um negócio muito bacana. Os gringos que estavam comigo ficaram fascinados pela história de Manaus. E a partir de Manaus até Tabatinga, se vocês olharem no mapa, Tabatinga é no final do Brasil já, a fronteira com o Peru e com a Colômbia, são os 3 países ali junto. Esse trecho, que a gente chama de trecho dos Solimões, né? Só para deixar claro, o rio Solimões, na verdade, não é nada mais do que o rio Amazonas.
quando ele está vindo, do Peru, antes de entrar no Brasil, ele chama Rio Amazonas. Daí ele troca de nome, chama Solimões, de Tabatinga até Manaus. E Manaus, quando o Solimões encontra o Rio Negro, ele chama Amazonas de novo. Entendi. Então, não sei por que alguém resolveu dar um outro nome, mas é o Rio Amazonas. Tá? Nesse trecho, que duas coisas importantes aqui para a gente contar para vocês. Primeiro, foi o trecho onde a gente visitou, nesse trecho a gente visitou três aldeias, três comunidades indígenas. Uma logo pertinho de Manaus, dos índios chamados Sateré-Mauê. Depois, na metade do rio, a gente visitou os índios Cocamas. E lá no final, quase no rio Javari, quase já fronteira com o finalzinho do Brasil, a gente visitou uma comunidade dos Ticunas. Os Ticunas são os maiores, em termos de número de pessoas, a maior comunidade indígena do Brasil. Né? E foi legal porque a gente conheceu três comunidades com costumes diferentes, com fisionomia diferente, mas com muita coisa em comum também. E aí no livro e no vídeo que vem junto, a gente conta um pouquinho do dia a dia deles, das dificuldades, das coisas bacanas deles. E uma das coisas que chama muita atenção é do ritual de passagem, que eles chamam, é do ritual de como os meninos e as meninas, eles passam por um teste da comunidade para tantas meninas poderem se casar e virar mulher, e os meninos poderem também ser considerado adulto e poder ser considerado um homem. E aí tem coisas que, para nossos valores, nossa cultura, a gente acha chocante, mas são algumas coisas assim. Então, só alguns exemplos rapidinho. Nos Saterês, os meninos, eu não vou falar das meninas, os meninos, eles são submetidos a um ritual de formigas, né? Eles põem os braços lá dentro de umas luvas cheias de formiga e eles são, eles recebem picadas venenosas e tal, e conforme eles se comportam perante a comunidade, eles são aceitos ou não como adultos, tá? Tem moleque que chora, etc. Ah, isso aí é descartado. Ninguém vai querer, as meninas não vão querer casar com ele, nem nada. E tem uns lá que põem a mão e falam, vem a formiga. Então, essas meninas querem o cara, etc. É meio que um desafio de masculinidade, entendeu? E é isso. E aí tem até, nos Ticunas, eu vou pular só dar um exemplo, as meninas, elas se apresentam para todos, elas começam pelos anciões e vão descendo na escala de sabedoria e idade da comunidade, e ela recebe uma orientação de cada adulto sobre como vai ser a vida dela adulta. E para cada orientação que ela recebe, tiram o cabelo dela. E ela é considerada pronta para se casar e virar mulher e mãe, etc. tal, quando ela não tem mais cabelo para tirar. Então, você fala, nossa, que terrível. É, mas ao mesmo tempo tem uma coisa bacana, em termos de passar a experiência de uma geração para outra, etc. tal, um negócio muito interessante, etc. tal, chocante, mas ao mesmo tempo é um negócio muito rico do ponto de vista cultural e de preservação de toda a cultura de uma geração para outra. Vamos falar de transporte, moto, etc. Como é que rola a vida nesse ambiente em volta do Solimões? Água para tudo quanto é lugar, óbvio, né? Aí você pensa assim, não tem nada ali no meio? Tem sim. Tem algumas cidades que são maiorzinhas, com boa infraestrutura. Tem até tem base da Petrobras, do Exército, etc., como Coari, Tefé, Codajás. São as maiores cidades que tem por ali. Você tem cidadezinhas menorzinhas, cidadezinhas de 10 mil habitantes, 5 mil, tudo mais. No meio disso tudo, você tem pequenas comunidadezinhas isoladas. E o mais típico, vamos dizer assim, lá no Alto Solimões é o quê? São cidadezinhas desse tipo, de 10 mil, 15 mil habitantes, que tem banco, tem fórum, tem polícia, tem hospital, tem faculdade não, mas tem escola, etc. tal. E basicamente nesses municípios, o que acontece? Metade da população mora nessa própria cidade e a outra metade mora nas margens dos rios, que são chamados ribeirinhos, né? Todo mundo tem o quê? Moto e barquinho. Todas as famílias têm isso, né? E é aquilo que a gente já comentou aqui no início do programa. Daí você vai pensar assim, não, e asfalto? Tem asfalto nesses lugares? Óbvio que eu achava que não. Óbvio que a maioria de vocês também acha que não. Tem. É tudo asfaltado. Todas essas cidades são asfaltadas. Olha que coisa louca. Aí um cara me explicou o porquê. Basicamente é o seguinte, essa região chove todos os dias, o ano inteiro. Né? Então, o que acontece? Para qualquer prefeito ou vereador, a maior coisa que ele pode fazer de visibilidade, então de qualidade de vida para a comunidade dele, é asfaltar. Porque se não tem asfalto em lugar desse, é um lamaçal para você ir para a escola, para você ir trabalhar. A sua vida vira impossível. Né?
Então, o prefeito que não cuida do asfalto, ele não se reelege. É simples assim. Né? Então, assim, dá mais visibilidade você construir um posto de saúde ou construir uma escola. É o básico é ter o asfalto, o resto vem depois. Não, algumas cidadezinhas dessas não tem ruas, não tem nada que comporte carro, porque não tem carro lá, o que tem é moto. Né? A gente tem uma cidade que a gente viu que, em vez de ser asfaltado a cidade, eram umas vias de tablado de madeira. É como se fosse um imenso tablado. Sabe um deck de piscina? Imagina as ruas num formato de deck de piscina, madeirão. Né? É interessante isso. E mesmo as cargas, quer dizer, como é que você transporta carga, né? Móveis, etc. Tal. O triciclo de moto, triciclo de carga, chinês. Né? É isso. Então, é isso que rola nesses lugares. A gente atravessou muito o rio de lá para cá, uns perrengues danados para atravessar com a moto e tudo mais. Até, e a gente pegou tudo quanto é tipo de barco, barcos regionais, que são os grandes, os pequenininhos, andamos alguns trechinhos por estrada, e é isso, até chegar na fronteira, que é uma cidade que tem três nomes diferentes, mas na verdade é uma cidade só, que é Tabatinga, do lado brasileiro, Letícia, do lado colombiano, e Santa Rosa, do lado peruano. Quantos dias de viagem para chegar lá já, Marcelo? Ah, já não sei. Total 60 dias. Me perdi. Uma coisa que é importante, quando a gente fala mil e poucos quilômetros aí de barco, não se esqueça o seguinte, o barco no máximo ele anda 15 km por hora. Então quando você fala mil quilômetros, você vai pau lá. É muito tempo, é muito, de barco. Né? E aí a gente atravessou a fronteira e teve algumas coisas engraçadas, porque o cara não tinha a menor noção que ele tinha que fazer documentação, porque ele não passa veículo. Quem é o louco que vai passar um veículo num lugar que só tem barco, né? É um veículo de estrangeiro fazendo as documentações e tal. O cara, ele seguia as instruções, mas não tinha a menor ideia de como fazia. E para piorar as coisas, os nossos documentos das motos, estava lá, modelo, BMW, não sei das quantas. Proprietário, BMW, não sei o quê. Porque as motos eram BMW. O cara não entendia isso. E aí deu uma confusão danada, você tá, no final deu tudo certo. E aí a gente entrou na Amazônia peruana, né? O primeiro trecho da Amazônia Peruana é muito parecido com o lado brasileiro, com um agravante. Né? Nessa região, o finalzinho da Amazônia Peruana, é uma região que tem muita produção em escala industrial de cocaína, né? Para exportar para o resto do mundo. Né? A gente, nesse projeto, a gente teve apoio, a gente teve apoio tanto do governo do Amazonas, que eu comentei com vocês através da Secretaria do Índio, mas a gente teve também apoio do Ministério do Exterior do Peru. O Ministério do Exterior do Peru nos ajudou em muita coisa. Quando a gente mostrou o primeiro mapa dos lugares que a gente pretendia passar e tal, ele mostrou alguns lugares na Amazônia Peruana, ele falou assim, o foi o cônsul aqui, ele falou para mim assim, olha, isso que vocês estão entrando, nós não temos controle. Eu falei, mas é perigoso? Ele falou, depende do que você vai fazer. Ninguém quer tuas coisas porque estão no mercado que vale muito mais do que tuas coisas, né? Óbvio, né? Então é só você não ficar fotografando indevidamente, você tá, que você não deve ter problema nenhum. Mas eu como instituição, eu não tenho acesso, não somos nós que gerenciamos isso. E aí, o que aconteceu? Então você começa a ter uns ambientes completamente diferentes. Então a gente chegou de barco numa cidadezinha, se não me engano foi São Pablo, que é uma cidadezinha no meio do rio. E a cidade, em tese, não tem nenhuma atividade econômica que justifique os bens que ela tem. Você sai do cais, começa a entrar na cidade, a cidade tem banco, tem restaurante, tem um monte de coisa, mas não tem nenhuma atividade econômica oficialmente. Mas está rolando grana ali, né? Como é que pode, né? E como é que pode é simples. 10 quilômetros para trás, tem plantação enorme, tem laboratório de refina, etc. Tal, que está girando dinheiro e está girando a economia local ali da comunidade. A gente passou também numa comunidade que tinha uma seita que chamava os israelitas, eles se autodenominam descendentes diretos de Jesus Cristo. E uns caras totalmente doidão. Assim. E a cidade inteira disso, os caras tudo com umas batas azuis e tal. Tem isso no livro, é um negócio meio loucão assim. Né? E aí também, que nem na região do Solimões no Brasil, é barco o tempo todo, alguns trechinhos de terra, para depois pegar outro barco, e depois uns trechinhos de estradinha, de barco de novo, etc. Até que a gente chega numa cidadezinha que é tida como a Yurimaguas, que é tida como o início da Amazônia Peruana, no nosso caso era o fim, né, porque a gente estava indo ao contrário. E aí a gente começa a entrar
no, na região central do Peru. Né? É, é uma região que ainda não é montanha, mas também não é Amazonas, é uma região que vai ficando mais seca, mais... E aí você começa a voltar às cidadezinhas, etc e tal. E é uma região que ficou durante muito tempo isolado do governo central. E nos últimos anos está retomando as atividades. Mas durante muito tempo elas ficaram sob regime da guerrilha que tinha no Peru. E aí a gente começa a acabam aqueles rios gigantes que a gente estava acostumado até então. Tudo, até então, todos os rios que a gente viu, tudo coisa enorme, largo, gigante, floresta e tal. E agora não mais, agora não tem mais floresta, as coisas são mais secas e os rios vão ficando cada vez menores e começam a ser rios de montanhas. E a gente começa a subir montanhas, então agora passam a ser aqueles vales altos e rios de montanha mesmo, aqueles rios branquinhos de alta velocidade e tudo mais. Então a gente chega na base dos Andes. E aí a gente vai começar, então, acho que no próximo trecho, a falar a nossa subida final, para chegar nas raízes do rio. Tá? Então foi isso. Foi uma experiência muito bacana esse trecho também. Diferente e bacana. E aí a chegada foi até o final da... Então, nesse trecho que aconteceu, teve um episódio, a gente... Tem uma cidade que o Yuri até comentou que é a cidade que ele se autodenomina a cidade mais alta do mundo. Eles estão a 4.500 metros de altura. E é uma cidade, né? Chama Cerro de Pasco. É uma cidade de mineração, de mineradores. Né? A gente estava numa altitude muito baixa. E aí você passa por essa cidade. O plano era só passar, seguir, para depois continuar. E o que aconteceu? A gente se atrasou, a gente teve problema com a moto, com o pneu e tal. E quando a gente chegou nessa cidade, já era noite. Já finalzão de noite. Então só nos restava a única alternativa, era dormir num lugar desse. Só que a gente estava o dia inteiro num altitude super baixo, a gente subiu de repente, e estava com 4.500 metros de altura e fomos dormir. Que é a configuração pior que você pode fazer para o seu corpo em termos de adaptação. Exatamente o que a gente fez. É subir rápido e dormir, em vez de fazer uma atividade e tudo mais. Resumo da história, de noite, todo mundo passando mal, de madrugada, hospital. Né? Nossa. E aí, por conta da questão da atitude de estar dormindo, de sentar, e aí a recomendação do médico, enfiou oxigênio na gente, cortisona, injeção de cortisona, e chapa do pulmão, porque tem sempre o risco de começar a juntar água no pulmão, né? E a recomendação é cair fora daqui o mais rápido possível, só que a gente não tinha condição nenhuma de voltar morto, então a gente tava tudo mesmo dele. Até o efeito da medicação passar, etc. Daí de manhãzinha a gente picou a mão. Legal, legal. Olha, dá pra gente falar umas 4 horas aqui, Marcelão. Então... Mais um bloco. Então deixa eu te contar rapidamente como é que foi a nossa chegada. Temos 2 minutos. Então tá bom. Eu tô achando que a gente tinha mais um bloco. Aqui passa as coisas tão rápido, mas vamos lá. Vai, voa. A gente começou a subir os Andes e... É um monte de riozinho que vem da fonte do rio. E a gente chega numa cidadezinha chamada Chivay, que é muito conhecida de quem vai para o sul do Peru, perto de Arequipa, Vale do Cauca. Muita gente conhece o Vale do Cauca. E ali, saindo do Vale do Cauca, tem um lugar, tem uma montanha chamada Misme. No Misme, a gente começa a subir a 5.200 metros de altura, com garrafa de oxigênio e tudo mais. Né? E é maravilhoso, porque parece que você está no topo do mundo, tudo que você está vendo está abaixo. Né? As motos começam a dar problema por causa da altitude, falta de ar. Nós começamos a ter problema por falta de ar, todo mundo começa a sofrer. E a gente tem que andar mais ou menos 50 metros, a moto chega até um lugar, depois até chegar à fonte. A fonte é o quê? É uma lagoa subterrânea debaixo de uma formação rochosa. E dessa formação, dessa lagoa subterrânea, ela abre fendas na rocha e ela começa a jorrar as primeiras águas que vão então formar o rio Amazonas. E ali é frio por causa da altura, então elas já saem congeladas. Né? E foi ali que foi um momento êxtase total pra gente. Foi ali que a gente se abraçou, comemorou, abriu uma garrafa de champanhe e tudo mais. E essa era a nossa comemoração de chegada na nossa jornada. E como vira um riachinho, né?
A gente conseguiu pôr o pezão lá e a gente parou o Rio Amazonas com o pé. Marcelo, parabéns, cara. Desculpa da correria, olha, nós temos 30 segundos para finalizar. Queria agradecer de coração você novamente, né? Você é brilhante. Super obrigado pela... Nós somos seu fã, entendeu? Você é brilhante, que nem o garotinho falou, você é nosso super-herói, né? Por tudo que você já fez, volta ao mundo. E você vai voltar aqui para falar do Dakar Paris, que nós vamos cobrar você que tem mais uma história para a gente contar. Queria agradecer ao Felipe também. Felipe, obrigado pela presença. Obrigado, todos os presentes aqui. Samuel, da Imobile, né? Está aqui junto com a gente. Nosso querido profeta Beda, junto com a gente. Luiz Charbel, obrigado a todos. Estúdio lotado, obrigado a todos pelo carinho. E até a próxima, Marcelo, se Deus quiser. Até a próxima, Milton. E um beijão para a Bete, né? Que ele não pôde vir. Um beijão para ela também. Obrigado por ter vindo. E adquira o livro Raízes do Rio Amazonas, da Foz da Nascente, retratos pela maior bacia hidrográfica do mundo, nosso autor Marcelo Leite. É isso aí, pessoal. Programa Milton Moto Aventura. Até semana que vem, se Deus quiser, segunda-feira, das 8 às 10 da noite. É isso aí, não é, garotinho? É isso aí, pessoal. E a luta, Milton? Continua, pessoal. Sucesso. Na noite.